boa noite a todos. Vamos começar a nossa sessão de aniversário aqui, especial de Mouse Guard RPG. Uhul. Bem, há um ano atrás, mais ou menos, começamos a fazer streams aqui no nosso canal, na primeira campanha de Dirigent. E hoje, então, para comemorar esse um ano de canal, vamos fazer um jogo de Mouse Guard e temos alguns convidados especiais. Um deles é a Medir. Yeah! Olá, pessoal! E o outro é o Cass. E aí, galera? Beleza? Bem, então, pra começar, vou pedir pro pessoal apresentar os personagens deles, né? Falar um pouco sobre cada um dos personagens. A gente vamos pela ordem da tela aqui e vamos começar pelo Peppa. Peppa! Olá! Bom, o meu personagem é o... Ele é um Pathfinder e ele entrou na guarda exatamente pra tentar expandir o território dos ratos, né? É uma coisa que ele gosta bastante. Ele nasceu de dois pais ferreiros e até ele entrar na guarda ele era ferreiro também, seguia com a profissão. E nessa, dele sempre procurar expandir, fazer rotas comerciais e tipo, tentar se comunicar ao máximo com ratos de outros lugares, ele deixou a ferraria um pouco em segundo plano. E foi nessa que ele acabou conhecendo o que ele fez o inimigo dele. Que é um cara que, na verdade, não considera ele um ferreiro. Por causa dessa pegada e até pelo fato dele ter entrado na Mouse Guard. Né, e toma a saída dele de Cooper Wood como a vitória dele. E no treinamento dele, como ele ficou bastante fora das cidades, fazendo o caminho, ele acabou fazendo como amigo também um rato que seguia mais ou menos a mesma ideia dele e acabou recebendo a capa marrom para simbolizar tanto o caminho quanto as florestas, né? A trilha e a floresta. Bem, Fael, fala um pouco do seu rato pra gente, por favor. Ah, meu rato é o Leaf. Fael, Leaf. Então, ele é basicamente um ratinho pequenininho, mas ele é duro na queda, tipo, ele é mó corajoso, tipo, mó animado, mas ele é pobre, tipo, ele gasta tudo que ele tem, ele não sabe economizar de jeito nenhum, tipo, ele adora dar presente, mas ele nunca tem dinheiro pra dar presente, mas o que ele acha ele dá pros outros. Uma vez, no passado, ele tinha uma espada da família dele, mas transformaram ela num balde, aí depois por um tempo ele ficou usando esse balde como capacete, mas aí não deu muito certo. Caraca! Aí... é basicamente isso, ele entrou na guarda porque, tipo, ele adora lutar, tipo, é o passatempo preferido dele. E ele sente uma certa obrigação, tipo, como ele se sente que ele é um bom lutador, que ele tem o dever de proteger as pessoas. E tipo, ele é muito... ele não pensa nas coisas que ele tá fazendo, tipo, ele simplesmente pega e vai. Então, se ele vê alguém em perigo, ele já sai correndo, ele não analisa nada, ele só corre e esse é o Leaf, tipo... Ele vai agir, ele não tá pensando, ele só vai. Beleza, Gnomo, apresente-nos o seu rato. Apresento. Só falar uma coisa, o Stefan acabou de mandar uma mensagem. Não mata ninguém do grupo. Aí eu falei, não, pode ficar. Aí eu falei, pode ficar tranquilo. Não tem nenhum piloto aqui. Se não tem piloto, não tem problema curar as pessoas. Certo? Certo. Certo. Bom, meu rato é velho. Entendeu? Tipo, velho. Tá com um pé na cova ali, o outro na sepultura. E a ideia do meu personagem é um curandeiro, assim, sabe? Ele é um curador. Ele é um médico, tá? Ele manja das ervas, de como remendar as pessoas, né? E basicamente isso é o que ele tem feito na guarda ao longo de seus... Eu não sei quanto tempo um rato vive. 5 anos? Vida normal de ser humano aqui, em Mouse Guard. É normal? Normal. Uhum. Então ele já deve estar beirando 70 ali. E bom... Acho que o que eu pensei da história do meu personagem era isso, velho. Eu não lembro de mais nada, porque esse personagem é antigo. Mas enfim, a ideia dele é que ele sempre tá com cachimbo na mão e contando histórias que ele já viveu, né? Tanto que ele é preto, só que ele é cinza, porque ele é grisalho já. Ele já é um rato velho. E basicamente ele também é... Weaver seria o quê? Costureiro? É. Tecelão. Tecelão. Ele faz tecido. E mais porque pra fazer curativo, porque... fazer faixas, etc. Mas também roupinhas de inverno para as pessoas. Ele é um cara super caridoso e adora sentar para conversar. Isso aí. Beleza. Belial, podemos ir do seu rato?
E aí, gente, sou o Belial, o chat. Tô jogando com o Midnight, que é um rato de pelagem negra. E ele foi condenado para trabalhar forçado na guarda por ter roubado um arco. Mas foi para proteger uma, né, a filha do governante. Aí tamo aí. Bem, a Medir, apresente-nos a sua rata. A minha ratinha é a Jocasta. Ela é novinha, tá entrando agora pra guarda. Ela é de uma cidade que é especialista em fazer bebidas deliciosas e ela adora fazer cerveja e usar ingredientes diferentes na cerveja. E aí ela fica indo pra floresta para procurar catar ervas e coisas diferentes, assim, para dar um sabor diferente, e ela se amarra em fazer as pessoas ficarem felizes, e não necessariamente só com álcool, mas o álcool pode ajudar, mas ela, o negócio dela é passar, distribuir alegria para todos. Beleza. Cass, pode falar do seu rato? Meu rato é o Patrick, é um rato gordo e alto, ele é muito grande, e ele é avarento, ele não tem muitos amigos, ele é um rato solitário, mas ele está na procura de fama, ele quer ser reconhecido pelas suas habilidades, então ele entrou na guarda, mas ele ainda, né, ele não recebeu sua capa, e ele reclama muito, ele gosta de reclamar. Ou seja, a gente vai se dar benzão, cara, a gente vai se dar muito bem, cara. Bem, então vamos começar aqui a aventura. Bem, essa aventura aqui, ela é uma continuação da aventura que nós jogamos na Roll20Con do ano passado. Então, o que aconteceu naquela aventura lá, que tá contando nesse universo de Mouse Guide aqui, então tudo que aconteceu lá se reflete aqui. O que aconteceu na última aventura? Bem, basicamente, um grupo de ratos foi convocado para resgatar uma Mouse Guard, que era a Lily, que estava perdida no meio do inverno. No inverno não é uma época do ano que os ratos saem para fazer a missão, porque é muito perigoso. Eles vão ficar escondidos, protegidos do frio, dentro da cidade da Mouse Guard, que é Lockhaven. Mas essa rata, a Lily, ela saiu fazendo uma missão para a Mouse Guard e não voltou. Então, a matriarca da Mouse Guard, que é, digamos assim, a líder máxima da Mouse Guard, que é a Gwendolyn, ela convocou ratos corajosos que se voluntariassem para ir atrás da Lily e trazê-la de volta. Por que fazerem isso para a Lily especificamente? Cara, a Lily é tipo, aquela rata queridíssima. Todo mundo amava a Lily na Mouse Guard. Tipo, no Brasil, hoje em dia, eu acho que não tem nenhuma unanimidade política. Tipo, não tem ninguém que seja... Não tenha haters, digamos assim. A Lily era essa pessoa sem haters nenhum. Existia na Mouse Guard. Todo mundo amava a Lily. Era uma rata, tipo, habilidosa, boazinha, eficiente. E todo mundo achava que a Lily iria se tornar, eventualmente... É tipo um Guga, né? Tipo um labrador humano. Tipo o Ayrton Senna, cara. Era aquela cara que era... Na época dele era quase unanimidade, sabe? Tipo, todo mundo gostava dele. E todo mundo achava que ela, a Lily, iria se tornar a próxima matriarca, assim, que Gwendolyn se aposentasse, digamos assim, né? A Lily ia assumir o lugar dela. Mas, em meio a essa missão que vocês fizeram para resgatar a Lily, vocês descobriram que ela não era bem assim, né? Ela, na verdade, estava tentando trair a Mouse Guard. Ela estava tentando fazer um acordo com as doninhas. Então, tinha alguma coisa com uma linha de suprimento, não tinha? Tinha. Ela tinha falado com o prefeito de uma cidade lá, que é próxima da Mouse Guard, para cooptar os recursos deles para as doninhas usarem na guerra contra a Mouse Guard. Então, cara, isso foi um escândalo, sabe? Aquele escândalo absurdo, assim, na história da guarda. E muita gente nem chegava a acreditar nessa história toda, sabe? Tipo, era basicamente, não é possível que a Lily faça isso, ela não pode ser, ela é tão, uma rata tão, tão bem apessoada, não sei o que tem, blá, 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 blá. E foi um escândalo, né? E muita gente de fora da Mouse Guard viu isso como uma fraqueza da guarda, muitos guardas saíram da Mouse Guard, agora a guarda tá bem caída depois dessa história, sabe? Tipo, tá longe de ser o que ela era no passado. Por conta disso, o líder de bateria de vocês, que é o personagem do Stephen que nós estamos apresentando aqui hoje, que é o Glenn Hearthstone, ele foi enviado numa missão diplomática para conseguir reaver os contatos da guarda com outras cidades. Por conta disso,
Todos os tender palms dele, que eram os sacos que ele ensinava, ficaram sob os cuidados do segundo em comando da patrulha, que é o Axletio, que é o rato do gnomo. Então, atualmente, você está comandando 4 tender palms. Você está comandando o Leaf, está comandando o Patrick, a Jocasta e o Midnight. É você e a molecada, basicamente. Senpai! Eu tô, tipo assim, olhando pra 4 tender pau, assim, pensando, cara, não tem mais idade pra isso. É, mas é isso aí. É nóis. E vocês passaram algumas semanas cuidando deles, né, treinando eles e tal, quando, de repente, chega pra você um rato mensageiro. Aliás, vou falar onde vocês estão primeiro, né? Vocês estão na capital da Mosgard, que é a Lockhaven. Que é essa cidade aqui, basicamente. Tipo, é uma pedra bastante grande que foi esculpida de modo a parecer um castelo. Uhum. Tipo, e essa aqui é a capital da Mosgard. De onde mora a matriarca e de onde saem as patrulhas. Aqui é o forte da Mosgard, digamos assim. Vocês estão aí, treinando seu pequeno grupo, não tão pequeno assim, de Thunder Paws. E chega pra você um rato mensageiro. Com licença, eu procuro por Asclepio. Ele tá olhando em volta, assim. Eu tô sentado num banquinho enquanto a galera tá trocando porrada de Thunder Paw. Eu ergo. Eu apoio no meu cajado, assim, que a coluna já não é a mesma, entendeu? E ele olha. Diga. Ele olha pra você assim, meio incrédulo. Meu Deus, um rato dessa idade, ainda na Mosgard. Diga. A Gwendolyn mandou chamar o senhor. Vamos lá, eu vou acompanhando. Boto uma mão no ombro dele, pra acompanhar, né? E eu vou pra lá. Eu dou umas instruções aí. Continua treinando com a espada e o escudo. Eu nem sei se a galera tá usando espada e escudo, mas agora eles estão. Já eu volto. E vocês veem? Enquanto eu acompanho o cara, Caio, eu tiro meu cachimbo pra dar uma pitada. E eu vou contando uma história pra ele de como foi um inverno há 30 anos atrás. Foi um inverno muito rígido, que a gente quase morreu de fome e tal. Eu vou contando uma história pra ele. E vocês quatro que estão aí, né? Os Tender Pounds, que é o Leaf, o Patrick, Jocasta e Midnight, é muita gente. Então vocês estão aí treinando, né? Vendo o seu líder sair, sendo levado junto com esse mensageiro. Não falei que eu já volto, tá? Tá, então tô ali treinando, mas já tô reclamando. Esse velhote deixa a gente aqui ralando e ainda sai. Olha só o que eu tô lá de baixo. Volta logo, tio! Eu tenho uma imagem pra essa reclamação, cadê? Pode continuar, eu acho ela. E aí, cara? Mas pelo menos a gente pode treinar por si próprio, né? A gente pode treinar aquilo que a gente tá precisando mesmo e tal. Eu tô toda animada, assim, né? Não, tá muito frio pra treino. Eu vou descansar aqui. Já vou ali e sento na pedra onde ele tava ali. Mas é no frio que a gente precisa treinar. A gente não pode deixar a gente ficar simplesmente nossos músculos congelarem, não. A gente precisa aquecer, vamos, levanta, vem. Não, mas se pelo menos eu tivesse uma capa. Nem capa a gente tem, vai ficar treinando aqui no frio. Não. Eu te arranjo um lençol, calma. Eu saio correndo, Caio. Aí eu chego, você tá com frio? Eu tenho uma cerveja aqui, eu pego o meu odre. Achei minha imagem. Lá vem. Essa imagem é muito boa. Olha, sua imagem atualizada aí. Fantástico desse filho. Puta! Muito bom. Sigamos. Eu trago, eu dou uma, passo uma cerveja assim pro. Como é que é o nome? Patrick. Patrick. Você quer dar uma esquentada? Essa daqui, ó. Essa aqui tá muito boa, hein? Então eu dou uma bebericada, mas assim que tipo, o líquido toca ali na minha boca, eu cuspo. Isso é muito ruim! Como assim é muito ruim? Você só quer reclamar, né? É meio por aí, tá ligado?
Aí eu fico com aquela cara meio que desangada assim. Mas aí eu tô tipo uma risada. Ah, eu já me acostumei com esse seu humor. Mas é, não, você não vai me fazer desanimar. Então eu fico ali, ó. Eu fico olhando eles treinarem. Porque eu parei. Enquanto o velhote não voltar, eu não treino. Beleza. Eu volto correndo com um pedaço de pano branco. Aqui, toma. Eu achei. Eu me cubro ali, mas eu continuo sentado. Me esquentando, óbvio. Vou ficar treinando. Eu começo a cutucar ele. Vamos. Não tem ninguém vendo. Pra que vocês estão treinando? Pra gente poder ficar forte. Quando as pessoas olharem, a gente fazer bonito. Isso. Não, mas não precisa desse monte de treino. Esse velho não sabe de nada. Ele nunca claro fez nada grande. Claro que precisa. E se aparecer um lobo? O que você faz? Eu lhes protejo. Não, a gente enfrenta, a gente dá nosso jeito, mas esse velhote aí, ele não sabe de porra nenhuma. Ei, não fala assim, você nunca saiu em missão com ele. Ele sabe de muitas coisas. Tá certo que eu acho que ele inventa metade, mas tipo, ele conta histórias muito legais. Ele gente, eu tô, tá pulando esse meme do sapinho ele assim, na cara de todo mundo, assim, velho. Tá pulando esse meme. Aqui, teve um cara que falou que você tem que me carregar, Fael. Que nem o Yoda, que nem o Luke carrega o Yoda. Não, você já é grande. Bem, você vai seguindo esse mensageiro, né? Até lá, ao topo da Mosgard, essa última torre do castelo, que é onde fica o escritório da Gwendolyn. Eu tô chegando... mais descansada nas escadas, né? Porque é artrite, é? É tipo assim, meu personagem, sabe qual que eu penso nele também? Se alguém leu Game of Thrones, o Baristan Selmy. Tipo, você pode ver que toda vez no livro ele fala quando ele começa a subir as escadas pra encontrar a... Como é que é o nome da mulher, né? Isso. Daenerys. Ele fala assim, porra, meu joelho tá doendo de subir, já fui melhor. É tipo isso, entendeu? Ah, sigo. Você chega na sala, né? O mensageiro abre a porta pra você e te anuncia. Matriarca Gwendolyn, trago para você o Mouseguard Asclepio. Aí você entra e você vê a Gwendolyn, que é essa rata aqui, que é a matriarca da Mouseguard, né? Ela e uma figura. Idade. Por aí, se para mais jovem que você. E uma figura que já conhece de outras missões. Que é o Peppa. É! E aí? Como você chama mesmo? Istri. E aí, Istri? Tudo bem? E aí, Asclepio? Sim. Fiquei sabendo que você herdou a creche aí. Pois é. Me fala. Audaciosos esses meninos. Audaciosos. Você tem que ver. Esse povo não respeita os mais velhos, não, viu? Ele não tá treinando. Que devo a honra dessa convocação, grande Gwendolyn. Eu tenho uma missão para vocês. E eu acho que você é o rato ideal para conduzi-la, senhor Asclepio. Cuéntame. Bem, ela estende o mapa dos territórios na mesa dela, né? Começa a mostrar algumas coisas pra você lá, tipo um show and tell, mais ou menos, do que ela tá mostrando. Ela pega um alfinetezinho e coloca nesse ponto aqui do mapa. Você já ouviu falar da cidade de Wild Seed? Já ouvi falar, Caio? Então, é uma cidade que ela é cercada por um jardim de flores naturais, sabe? Tipo, flores que crescem sem ser plantadas, são flores que crescem naturalmente. E ela exporta muito de pólen, muito de pétalas e coisas assim para cidades que produzem coisas em volta dela, sabe? Tá, eu vou dizer que eu conheço, porque eu tenho uns esquemas aqui com ervas e tal. Então, provavelmente, eu conheço um lugar que exporta coisa de planta. Você deve conhecer. Herbswise. Um dos meus wise. Recebi uma notícia de um Patrol Guard que passou por lá recentemente. Me disse que a cidade está completamente adoentada.
É pra lá que eu vou. Bora. Não precisa falar mais nada. Não, mentira, passa mais. O mais estranho é que não tivemos nenhum disso, sabe? Ela não avisou a Mouse Guard, não pediu ajuda de cidades externas. Simplesmente está todo mundo doente, muito mal. Alguns ratos já chegaram até a falecer dessa doença, mas eles não contaram pra ninguém ou pediram ajuda de ninguém em volta. Cara, se for um rato zumbi, eu vou achar muito engraçado. Mas beleza. Beleza. Só me diga o que eu tenho que fazer. É só chegar lá, pegar informação, tentar curar a galera. O que que é? Bem, basicamente, a primeira parte da missão é tentar descobrir o que aconteceu na cidade. Afinal de contas, não é comum uma cidade ficar assim, digamos assim, uma grande epidemia se espalhar e ela não pedir ajuda de ninguém. Isso é muito estranho. E a segunda parte é tentar fazer o máximo que você puder para curar as pessoas de lá. Esse já é meu objetivo de vida mesmo. Outra coisa, tem algum tipo de... Não tem intel nenhum sobre essa doença. O que que ela faz, como ela é transmitida, nada, né? Não sabemos nada sobre a doença. Na verdade, tudo que sabemos é que a cidade adoeceu e não mandaram notícia de fora da cidade há muito tempo. Perigo. Só sabemos sobre essa doença porque este membro da Mouse Guard passou por lá, viu a situação e veio correndo até Lockhaven nos contar. Ok. Eu vou reunir meu grupo lá. Você vem também, Peppa? Peppa não. Istri. Claro, novos caminhos é o que eu sempre busco. Então, aí ó, você pega dois Tender Pau e pega outros dois, tá? Não. A gente faz assim, eu pego zero, você pega quatro. Esperto. Muito astuto. E antes de vocês saírem, né, a Gwendolyn fala: boa sorte, senhores. Espero que consigam resolver o problema. Parece ser algo grave. Caio. Obrigado. Eu volto lá pra onde a galera tá treinando. Beleza. Então, você volta lá pra sala de treinamento e você vê lá aquela situação dos Twindos Tender Pau acontecendo mesmo aí, exatamente. Tá um lá de bop. um tá moscando, a outra tá bebendo, o terceiro foi pegar um lenço. Eu tô treinando. Eu tô sentado com a mantinha nas costas e tô dando ordem pros outros treinarem, tipo, imitando o velho. Eu chego assim, dou aquela pigarreada, né? Aí eu, opa, já levanto ali, ó. Por favor, nós temos uma missão importante. Caio, uma coisa que eu quero fazer. Eu quero usar meu conhecimento de medicina, de ervas e de tudo, e eu quero levar o máximo possível de estoque de antídotos para diversas doenças, esse tipo de coisa. E aí eu vou botar essa galerinha de Tender Pau para correr atrás dos ingredientes se precisar, entendeu? Beleza. Ah, ingredientes? É comigo mesmo. Então. Mas não é para beber, não. Não. Não sei o que é, né? E se possível, sei lá, costurar umas máscaras pra botar na cara, pra não respirar o ar, essas porra assim, saca? Beleza. Bem, pra fazer as máscaras, você pode fazer isso com o Weaver. Você pode. Tá bom, eu vou rodar aqui. Essa máscara com o Weaver. Deixa eu ver. São. Pra toda inteira, a dificuldade acho que seria uns dois. Não é muita coisa, não. Tá. Eu tenho dois de Weaver. Só tenho conseguido dois sucessos. Que rola nessa merda mesmo? Tem um macro chamado Roll aí, não tem? Tá. Aí, o que dá pra usar nisso daqui, Caio? Primeira coisa, eu quero usar meu... Como é que chama? Não sei. Meu trait, usar contra mim. Usar contra você? É. Beleza. Você vai ter um dado pra dois sucessos. E outra coisa. O que daria pra usar a favor? Por exemplo, um Medicine Wise daria pra dar? Tipo assim, porque tem que ser... Sim, dá pra usar Medicine Wise, sim. Porque é tipo... Não é uma máscara qualquer, é uma máscara... Então, dá pra fazer sim. Tá. Cadê o macro de roll? Tá aqui. Então o que eu faço? Eu tenho que botar 4 menos 1, né? Então 3. Isso. Aí qual é o seu trait, aliás? O velho, Old Fur. Tá, e por que vai te atrapalhar exatamente? Porque minhas mãos já são um pouco endurecidas, né? Pra você fazer um trabalho delicado. Ele ainda é bom, mas...
A artrite ali tá... Dói o dedo. Tipo assim, ele faz bem, mas ele cansa muito fazendo isso. Beleza, beleza. Perfeito. Ah. Pode mandar bala. Eu marquei aqui um que eu usei contra. Vamos ver. Quanto você rolou? Conseguiu? Um sucesso só, velho? Um sucesso. Beleza. Então você falhou no teste, basicamente. Bota a falha onde? No Weaver ou no Medicine Wise? No que você rolou. Você rolou o Weaver, né? Aham. Uhum. Então você coloca uma falha no Weaver. E por ter falhado, você ficou tentando fazer. E cara, você não conseguiu fazer. Você ficou fazendo e não deu certo. E você ficou bravo, irritado com você mesmo por isso, sabe? Não funciona essa porcaria! Que então, puto. Tanto disso você tá com a condição de... Puto. Angry. Angry. Você tá com essa condição aqui. Beleza? Até quanto? Até... Você 2... Girar. OB... OB o quê? É a dificuldade do teste. Ah. Beleza. Ó, pra vocês conseguirem... suprimento de medicina, uma quantidade grande de suprimento de medicina, vocês podem tentar comprar ou tentar conseguir na floresta. Aqui em volta, eu vou na floresta. Coletar. Só que, tipo, são coisas difíceis de conseguir e imagino que em quantidade, né? Porque, tipo, vocês vão levar pra uma cidade inteira. Então a dificuldade é relativamente alta. Vocês podem se ajudar, viu, gente? Se eu falei isso, mas vocês podem se ajudar nos Sim. testes. É, porque eu não podia ajudar o gnomo de jeito nenhum. Você não tinha nada, né, pra ajudar ele. Não. Então faço o seguinte, eu finjo que vou na floresta, só que eu vou comprar essas paradas aí, porque eu tenho dinheiro. Oh. E a floresta é perigosa? Olha, pode ser que seja. Aqui em volta do Lockhaven é gente seguro, né? Então, perto da Capitã Mosgard, mas é possível que encontre alguma outra criatura perigosa. Tudo bem que perto. Eu tô ligada. Eu dou um tapa nas costas do Belial, tipo, que isso, Midnight? Nada vai acontecer. Eu vou com você se precisar. Não, eu não se preocupa, eu vou sei onde procurar. Ok, eu faço o que enquanto isso? Parece que todo mundo já tem um plano. Ah, você sabe onde procurar? Você tá acostumado a procurar ervas na floresta? Sim, mas é muito perigoso, só dá pra ir sozinho. Ah, aí tipo aquela baixada de orelha assim. Tá, então tá. Mas é muito raro, é muito difícil de achar. Acredito que nem vou conseguir, mas vou tentar. Bom, boa sorte, eu vou procurar também. Mas então, já que você não quer acompanhar, eu vou procurar em outro lugar, então. Jocasta. Oi. Se você vai sair, quer companhia de pelo menos um Pathfinder pra ter certeza que consegue voltar e que tudo vai ficar bem no caminho? Ah, bom, eu normalmente eu consigo me encontrar bem pelo caminho, mas quanto mais gente, melhor. Ok. Leaf? Eu! Você vai ficar, você vai... Eu também vou procurar ingredientes, eu só correndo. Então tá, quem tanto tá procurando ingredientes na floresta? Eu não perdi a conta. Eu... 3. Eu, o Fael e a Midir. Beleza. Quem que vai rolar? Ah, o teste é Harvester, teoricamente. Harvester? Isso. Ninguém, provavelmente. Então. É, então. Eu tava pensando em usar... Survivalist? Pode ser. Eu posso ajudar com Survivalist. Eu vou pode só fingir que vou ter uma Harvest alto, velho. É que eu não tô lá. Essa floresta, perigoso. Melhor tem medo. Beleza. Então. Eu posso. Jocasta... como é que é? Você usa uma skill só? Tipo, você pode adicionar coisas? Se você tiver Wise, né, relacionado a isso, sabedoria, ela se quantifica, você dá um dado. Mas se você só rola uma skill só, as pessoas vão te ajudar com dados, né? Se elas tiverem skills também. E você pode usar seu trait também, pra se ajudar, se for relevante. Então, você tem quanto em Survivalist atualmente? Eu tenho 2. E tá. Eu tava pensando que talvez a minha trait de Curious possa ajudar, porque eu sou curiosa em matéria de ingredientes e tal. E aí eu tô pensando, pode ser que eu já tenha visto esse tipo de erva antes e meio que saiba assim, ah, eu lembrei que eu vi essa erva não sei aonde, porque
eu tava, na hora que eu tava procurando meus ingredientes, eu achei diferente, eu fui ter que procurar o que que ela era. Beleza, então, tranquilo, você consegue usar o seu trait pra isso. Então você tem seus dois dados, mais um dado do Peppa, mais um dado do trait. Mais alguém vai ajudar? Rafael? Eu acho que eu tô correndo pela cidade procurando ingredientes, aí até eu paro e penso, que ingredientes eu tô procurando? Aí eu volto correndo. Mas você tá indo com a gente lá fora. Ah, então eu volto correndo contra vocês. Tá, o que a gente tá procurando? Ingredientes, você consegue ajudar de alguma forma? Claro, que ingredientes? Qualquer coisa que cure medicina, tô contando com a nossa especialista em sobrevivência aqui. Ah, eu não sei, plantas curam às vezes. Olha, esse aqui é uma planta que tem umas folhas que tem quatro pontas. Também tem essa flor aqui, que tem uma cor meio azul, mas só embaixo, assim. Aí na ponta ela é branca. Tá decorando? Tá, flor de quatro Sim. pontas com ponta azul, mas ela é branca. Ah, não. Vem comigo e aí eu vou te mostrando, tá bom? Tá, eu vou seguindo. Eu protejo vocês. Você tem o que de skill pra ajudar, Rafael? Caramba, cara, pera. Nenhuma, só minha boa vontade. É, então. Brigadeiro, mano. Eu tenho. Eu posso criar barcos? Não, é útil nesse caso. Scout, talvez, não sei. Pode fazer scout. Você pode ficar em volta, né, protegendo as pessoas, assim, tipo, procurando inimigos e tal, enquanto eles procuram. Você protege segurança pra eles enquanto eles procuram. Isso, eu tô correndo de volta procurando menos inimigos. A galera fica menos preocupada, eu acho. Beleza. Então, pode rolar. Você tem 5 dados, né, se eu contar direito. Show. Ah, deu 1, 2, 3 sucessos. 3 sucessos. Bom. Olha, o 6 não estoura, né? Estoura se você gastar um ponto de fate. Aí estoura. Mas olha, já dá pra conseguir com 3? Já dá. Você conseguiu encontrar uma boa quantidade de suprimentos aí. Os caras. Pode descrever. Você passou, você pode descrever o teste. Afinal, fomos todos juntos, então. Né. Show. Então, a gente foi procurar pela floresta. Enquanto a gente estava procurando, eu estava encontrando. Eu, à medida que eu ia andando, ia vendo os ingredientes que eu tinha usado. Aí eu ia falando: ah, olha, isso aqui é a erva de pata de galinha. E ela dá um sabor de não sei das quantas, da cerveja, não sei o quê. Aí, enquanto eu ia andando, eu ia descrevendo essas coisas, mas procurando o ingrediente que a gente estava procurando, né? E. Daí a gente deu umas voltas em torno, assim, no bosque, assim, só que o personagem do... De quem? Quem foi que fez o scout? O Leaf. O Leaf encontrou meio que uns rastros, assim, de lobo, a gente deu uma desviada, e aí, eventualmente, eu encontrei... encontrei um ingrediente que eu tinha encontrado pra minha bebida, e aí eu lembrei que logo depois que eu tinha visto isso no dia anterior, eu tinha visto um campo que tinha umas flores mais ou menos parecidas, e eram realmente as flores que a gente estava procurando. E aí eu encontrei tipo um campo, assim, que tinha um monte dessas flores. E na volta, quando a gente estava pensando que não ia encontrar a folha de quatro pontas, a gente acabou achando também. Tipo, é porque ela só cresce na sombra de uma determinada árvore e que não é muito comum assim na floresta, mas aí a gente encontrou também. Beleza. Enquanto vocês estavam aí procurando, encontrando essa grande quantidade de ingredientes, né? Cass, você vai tentar comprar na cidade? Sim. Eu fui, tipo, fingi que ia procurar na floresta sozinho. E aí eu voltei pra cidade e, tipo, olho pros lados pra ver se não tem ninguém me observando. E eu vou tentar comprar algumas coisas ali. Portanto, que não seja muito caro. Se for muito caro, eu já não compro. Beleza. Quanto você tem de recursos? Deixa eu olhar aqui. Mas eu acho que era 5. É, bastante coisa. Caraca. Cadê? Recursos.
Onde que fica? Na ficha? Fica no comecinho da ficha ali em cima. Ah não, mentira. É do lado de... Nature Will Health. Embaixo dos trades. Achou? Não tô achando não, embaixo dos trades. Embaixo do trades. Achei, 5, é 5. Beleza. Cinco. Beleza, pode rolar. Eu rolo 5 dados? Se você tiver alguma coisa que você possa usar para ajudar, você pode usar. Senão, é só 5 dados. Tem algum trait, alguma skill que te ajuda nisso? Wise, desculpa. Skill não. Deixa eu ver. Ou trait. Cara, não, acho que não. Eu vou rolar então 5. Beleza, manda bala. 2 sucessos. Olha, você conseguiu achar pra comprar, né? Mas você negociou muito com as pessoas, conversou bastante com elas e tal. Mas, cara, tipo, é caro. Você consegue comprar se você quiser, mas você vai perder um de recurso ao fazer isso. Mas é alguma coisa rara que tipo, que eu sei que seria muito difícil deles encontrar na floresta, que, tipo, se eu comprar, eu vou sair mal bem na foto. Olha, provavelmente, você encontrou pra comprar aí a fungo medicinal de Elmos, que é uma cidade aqui próxima, né? Que é uma grande árvore de olmo, e cresce um fungo lá que dizem, assim, que é, sei lá, sabe aquelas pomadinhas que cura tudo, assim? Tipo, uh-huh. Levanta até defunto, cara. Basicamente isso. Então, tá bom, beleza, então eu compro. Beleza. Então, diminui um aqui no... Você gasta uma quantidade considerável de recursos que você tem guardado, aí você quebra o seu porquinho e você compra uma quantidade grande de medicina, incluindo esse fungo. Amedir e Cass, vocês rolaram testes, né? Amedir passou, Cass não passou. Na ficha de vocês tem aquelas marcaçõezinhas de pass e fail. Ah, sim. Eu falhei, no caso? Você falhou. Beleza. Pra gerar alta, que dá assento social. Então, marca nós temos aí, o poder da amizade. Por isso que a gente conseguiu. Hooray. E passa-se assim um dia com vocês fazendo essas buscas pela cidade, pela floresta. E vocês se reúnem no Rio da Mosgard com os seus recursos e o velho com as máscaras que ele fez tricô. Beleza. Eu entrego uma pra cada um. Uau, uma máscara! Obrigado, tio! Então, isso aqui é pra gente usar lá, porque como a gente não tem informação nenhuma sobre essa doença, eu não sei como ela é transmitida. Então, depois de eu ficar tentando fazer essas merda, que me deu um trabalho do cacete, eu tô puto, gente. Eu coloquei a máscara já, cara. Eu dou uma cheiradinha na máscara. Ela deve impedir que a grande maioria da... Ô, amigo, se você não quiser, você usa. Se você não morrer, não é seu. O velho tá puto, velho. Só que ele tá indo mesmo. Coloca a máscara, tipo, resmungando. Não precisa colocar agora. É só pra quando a gente chegar lá. E se for transmitido pelo ar, provavelmente essa máscara deve segurar uma grande parte. Essa máscara é muito legal, valeu. E outra parte? Bom, outra parte, eu não sei, cara. Eu não posso prever tudo. Mas enfim. Mas é tudo certo, mas é tudo certo. O álcool desinfeta, então, olha só. Aí, ó. Tá, qual que é a missão? Bom, existe uma cidade aqui próxima, que ela é rodeada por um jardim. Inclusive, muitos dos medicamentos, de ervas, de pólen, de tudo, sai desse jardim. É um jardim natural. Ninguém planta ele. Basicamente, a cidade inteira adoeceu. E dois fatos peculiares, né? Primeiro, uma epidemia tão grande assim. E segundo, eles não pedirem ajuda. Né? Então, o nosso objetivo é chegar lá, descobrir o que tá acontecendo. Mas se ninguém pediu ajuda, como a gente sabe que eles adoeceram? Porque um guarda, um patrulheiro, né? Ele passou perto, viu aquele caos e voltou correndo pra avisar. É melhor a gente ir, eles podem precisar de ajuda. Sim, a gente tá indo. Pois é. Eu só preciso saber fazer aqui um inventário de tudo que vocês conseguiram. E aí eu vou pegando as ervas que eles conseguiram.
A minha eu vou só entregar por último, que eu quero fazer uma cena, né? Uhum. Então você vai vendo, tem muita coisa aí boa que eles encontraram e tal. E, tipo, parece bastante coisa. Até que chega a vez do... Patrick. Do Patrick. Aí eu entrego pra ele, assim, tipo, meio que sabe, elevando aquilo na altura da minha cabeça, assim. Olha aqui, capitão, que eu encontrei na floresta depois de muito, muito, muito procurar. Tem um sense motive nessa porra aqui? Não tem. Não, a minha pergunta é o seguinte. Ele me entregou a tal do fungo da folha de ouro, né? Isso. Eu sei que essa porra desse fungo só cresce lá na casa do seu Zé, né? Tipo, lá na puta que pariu. Não necessariamente. Lá é o lugar mais comum que tem, sabe? É. Mas tipo, pode ser que você encontre. Você acha uma outra árvore de homo velho. Cara, admite que o Patrick é foda. Uhum. Eu tô de mau humor, velho. Eu tô puto. Ah, uau, tá, você achou isso tudo? É que da hora. É possível eu achar essa porra por aqui ou se o cara tá me dando um migué só pra crescer? Mas não tem senso motive. Então tá bom. Ah, muito impressionante. Muito impressionante mesmo. Como ele já um tá rato com consegue. No peito. Um rato sozinho consegue achar uma das coisas super raras, enquanto cinco não consegue. É impressionante. Dá quase pra desconfiar, né? Eu guardo as coisas assim. Eu dou um tapa no nome do Patrick. Que bom que você vai com a gente, Patrick. Teremos uma pessoa mais experiente com a gente assim. Sim, sim. Com boa intuição. É, assim se a gente precisar, a gente sabe que a gente pode contar com você, né? Com certeza. Uhum. Beleza. Bem, vocês vão partir malandro quando? É o pato que já nasce com os dedos grudados pra usar aliança, meu filho. Vambora. Agora tá meio de noite. Vocês vão partir agora? Vamos partir ao amanhecer? Qual que é a ideia de vocês? Vamos, vamos! Não, mas a gente não tinha ficado o dia todo procurando e no outro dia que a gente se encontrou? Ou a gente mandou de noite? Mesmo dia. Então beleza, mas antes da gente ir, vamos dar uma cochilada. Mas eles podem sair em perigo. Como é que é? The night is dark and full of terror. A gente tem o Midnight com a gente. Calma. Vamos, Chio, eles têm perigos. Calma. Filho da velha ansiada. Ah, não adianta a gente agora morrer no meio do caminho que a gente não ajuda ninguém. Morrer? Vamos morrer? A gente não vai morrer. Na noite, velho. Eu protejo vocês. Na noite é muito perigoso. Amanhã cedo a gente sai logo antes do sol nascer. Tá bom. Vai descansar. Dispensados. E eu já saio correndo. Eu vou dormir. Antes de eu dormir, eu vou tomar aquele chazinho de camomila pra ver se a minha azedia se passa, entendeu? Que eu tô puto. Pode falar. Antes de assim, ou logo depois de dispersar, né? Tipo, eu vi que o senhor tá meio nervoso, assim. Eu tenho uma cerveja aqui, ó. Tipo, aí eu tiro um outro odre, não sabe de onde, assim. Esse aqui eu fiz especialmente pra quem tá, assim, num dia bem ruim. Eu garanto que, ó, tira e queda. Você vai tomar isso aqui, você vai se sentir muito bem. Eu agradeço, mas eu acho que se eu beber amanhã eu não acordo. Aí eu vou acordar não, de ressaca. Não precisa tomar assim até ficar de ressaca. Só um pouquinho, só até você sentir legal. Aí não precisa, né? Tomar até cair, assim. Eu agradeço. Eu pego o odre dela, mas não vou beber, não. Todo mundo me desprezando. Não, eu finjo que eu vou levar, agradeço e tal, levo pro meu quarto, mas vai ficar lá. Tá. Beleza. Tá. Algum de vocês quer tentar prever qual será o clima nos próximos dias? Por que não? Eu claro. Não tenho Weather Watcher. Eu acho que eu tenho essa porra. Tinha. Sim. Cadê? Eu confio não que vai ser um dia lindo. Não? Caio. Eu tenho Survivalist. Eu acho que quem tinha era o Estê, velho. É. Eu acho que quem tinha era o Carlos, o outro cara que eu perdi outra vez. Não é eu, não. Eu só tenho o Interwise, só. Mas o resto não tem, não. É que funciona assim. Aqui em Mouse Guard... eu lembro. Você roda, se você passar, você escolhe o clima. É, exatamente. Então, como vocês não passam, ninguém tem, eu posso escolher o clima. Então vai estar chovendo no dia seguinte. Claro, né? Nossa, vai ser bom pra eu ficar reclamando.
Então, amanhece no dia seguinte e amanhece um tanto quanto úmido os territórios aqui da Mouseguard. Ó. Tá igual que imposto, faz 4 dias que não para de chover na cidade. Nossa! Cara, eu vou andando e eu vou, tipo, pisando nas poças, assim, tipo, yay! Nossa, eu vou reclamando muito, assim, com essa chuva. Tem que ficar andando assim, meu Deus do céu. Não, mas vai... a chuva é boa, a chuva faz as plantinhas crescerem! As plantinhas, que plantinhas. E os ratinhos adoecerem. Eu já coloco a máscara. Eu tô com a máscara na cabeça, sabe? Proteger da chuva. Eu tô com ela porque eu tô fingindo que eu sou um ninja. Então eu tô indo. I'm a ninja. Eu vou tentando encontrar caminhos. Eu ainda tô puto, né, Caio? Seguros pela chuva. Você ainda tá puto. Então você me disputeu-se. É. Não me desimputeci. Como é que pra tirar essa parada tem que ser uma coisa in-game, assim? Ou tipo, eu posso jogar. Então, cada jogador tem direito, a princípio, a um teste pra fazer alguma coisa pra você. Por exemplo, se recuperar de alguma coisa. Você poderia gastar o seu teste pra se curar, basicamente. Ou, no caso, o teste do Gnome pra ele se curar. Mas ele, eu acho que ele tá guardando pra alguma coisa mais grave que tá. Ficar pra baixo. O que é? O Recovery OB é o quê? OB... É a dificuldade. É OB, a dificuldade é obstáculo, então... obstáculo, basicamente. Tá. E se Recovery colar... Order 2 é o quê? Se você tiver... É que tem a ordem de recuperação. Se você tiver alguma coisa com a ordem maior, tem que ir pra um maior primeiro. Mas não tem nada, tem um, então pra você não faz diferença. Não, eu vou ficar puto mesmo. Isso assim. O que eu perco quando eu tô puto? Menos um... Testes... Pra conflitos e coisas que usam will. É, coisas mais, tipo, mentais e coisas assim. Tá. Beleza. Então vocês estão andando só aí... Só tem um recovery por turno? É, se você usar aqueles seus traits contra você, você vai ganhando mais usos de rolls pra você, entendeu? Pô, eu já tenho 2 contra mim, velho. Beleza. Mas pode... semana da última vez e um dia agora. Beleza, você tem que marcar mais um pra ganhar um recovery adicional. Então são 3 com recovery adicional. Tá. Aí você pode usar. Bem, então vocês estão andando aí, né, em meio à chuva, né? Cara, tipo, um pingo d'água é gigante pra vocês. Pá, cai em vocês, assim... E, tipo, é tipo uma bexiga d'água caindo, sabe? Olha consideravelmente vocês. Então, vocês vão seguindo aí o personagem do Peppa, né? O Ristri, por baixo das folhas que ele acha que protege mais contra a chuva. Mas, tipo, tá aquela lama bem chata de pisar, vocês vão afundando na lama, assim, sabe? Vão andando em meio a essa chuva, até que, Ristri, você encontra... logo à frente de vocês, uma pegada na lama. Meio quase desaparecendo por causa da chuva, sabe? Mas tem uma pegada aí. É uma pegada do quê? Muito grande? Cara, é de um animal grande, assim. Lobo ou maior? Você acha que menor que lobo? Menor que lobo, tá. Doninhas? Não, doninhas não. Doninhas tamanho quase um rato, da pata deles. Tão diferente. Eu vi que ele viu. Você, não sei, você Caio, não que tem que rolar. Eu aviso, cuidado. Cuidado pra rolar nessa porra. Cuidado com o quê? Cuidado, pegada. Tem animais grandes por aqui. Socorro. Eu vou procurar pets, caminhos que desviem da pegada. E se alguém puder ajudar aí. Eu vou. Eu tô pensando em, tipo, subir em alguma árvore, escalar alguma coisa pra poder ver melhor, tipo, usar os meus talentos de scout. Eu puxo minha espada. Tô na frente dele. Eu tenho scout e survivalist. O que, que dá também, pra rodar pra... Eu também tenho scout. E eu vejo se é pegada de lobo, com meu wolf-wise. Beleza. Você tem hunter, Belial? 6. Rola pra gente. Holy crap. Como é que rola isso aqui? Tem um macro de roll. Botão roll aqui embaixo, não tem? Na barra de macros? É. Deveria ter, pelo menos. Embaixo dos nomes. Cara, você dá uma cheirada assim no seu nariz. Cara, isso é raposa. Raposas? Vixe. E pelo que você sabe, nessa época. Raposa come rato. Comecinho de primavera, provavelmente é uma raposa mãe
procurando alimento pros seus filhotinhos. Oxi. É uma raposa com fome. Ela já começa a ficar louco rodando em volta assim. Calma, filho. Bota a mão assim no ombro dele. Calma que a gente tá em grupo e como um grupo, a gente dá um pau nessa mulher. Midnight, se a raposa aparecer, eu puxo meu cachimbo, só que tá chovendo, não consigo acender. Aí eu já fico mais puto, entendeu? Essa porra dessa chuva que não para, daqui a pouco começa a crescer fungo na gente. Aí eu guardo meu cachimbo e aí eu conto uma história de uma raposa muito tempo atrás e assim a gente vai. Aí eu... Esse velhote, essas histórias. Oh. Não podemos ficar aqui. Vocês estão loucos? Vamos, Eliel. Melhor não, mas vamos. Vai dar tudo certo. Vamos. Mas vamos agora com mais atenção, cara. Pô. Beleza. Para vocês terem conseguirem evitar a raposa, você tem que basicamente fazer o scout mesmo, como foi. Aí. Como todo mundo sugeriu aí. Então... Eu tenho 2 dados de scout. Eu tenho 5. Ué, então é você mesmo, filho. A gente ajuda a Amid. É. Eu vou até o capitão. Lá vem. Você não acha que devemos caçar essa raposa? Seria muito bom pro nosso grupo. Não, porque primeiro, esse não é o nosso objetivo de missão. E segundo, a gente pode colocar em risco a integridade do nosso grupo por motivos não tão... necessários, vamos assim dizer. É, vamos tentar evitar pra chegar que o nosso objetivo é consertar a cidade. Foco, filho, foco. Eu vou chegar perto do Patrick. Ei, você já enfrentou uma raposa antes? É, óbvio que sim. Me conta, como foi? Isso fica pra outra ocasião, se esse velho permitir. Fala, começa a falar baixo. Se esse velho permitisse, eu caçaria essa raposa agora mesmo. Mas temos que seguir ordens. Vamos, vamos. A gente vai se atrasar. E eu não quero ir sozinho. Com, tipo, a gente precisa de mais pessoas pra proteger o grupo, certo? Não se afaste. Certo. Tá bom. Pode deixar. Aí eu vou com ele. Peraí. Vocês vão, tipo, sair pra caçar a porra da raposa? Não, a gente não consegue. Calma. Ah, bom. Eu distraí um pouco, gente, desculpa. Quem tenta fazer scout? Eu. Cara, acho que ela e o resto da galera ajudando. Uhum. É. Beleza, então você tem 5 dados, né? Originais seus, né? E mais um pra cada pessoa que for ajudar. Quem tanto vai ajudar? Eu tenho scout também. Todo mundo, acho. Todo mundo. Eu não. Então, 1, 2, 3. Midnight não tem? Scout eu isso, também Midnight. Não tenho scout, não. Tá, então mais 3 dados. 8 dados. Beleza. Vocês podem ajudar com outras skills, gente, se vocês acharem que faz sentido. Pera aí, deixa eu olhar aqui na rolagem. Elele! O cara foi ajudar de má vontade? Não, ele não ajudou de má vontade. Ele ajudou de boa. Ele não quer enfrentar a raposa. Ele só fez média. Aqui. Ô, Caio. O Interwise eu suponho que não. Porque não tá no inverno. Não. Medicina não. Eu também acho. Sobrevivência, survivalist também não, né? Pra isso não. Então? Você ajudou com dado, não ajudou? Ah, não, tá. Eu achei que quem tivesse mais skill podia ajudar mais. Não, você pode ajudar com dado cada pessoa. Mas, por exemplo, o Peppa, ele tem Pathfinder. Pode ajudar. É o que eu sugeri agora. Pathfinder. Fala mais um dado aí pra nós. Mais um. Chorar um sucesso aqui. Né? Dois. Ó, esse roll é contra a natureza da raposa. A raposa tem 7 de natureza. Vamos ver se vocês passam ou não do roll. Oh boy! Não. Nossa! Caramba, cara. Nossa! Apareceu a raposa, os filhos, o pai da raposa, filho da raposa. Que situação mais que acontece corriqueiramente, assim, a gente se ferrando e o mestre tirando um rol absurdo. Pois é. Eu não duvido nada que vem até o primo lobo da raposa. É, aqui. Todo mundo juntou, galera. Eu acho que o Kai devia começar a rolar fechado pra nosso lado. Cara, em Pathfinder eu rolo fechado, você mata todo mundo, porque. Aham. Uhum. Foi um absurdo.
É absurdo, o Rovinte gosta. Tem uma porra de uma magia que eu casto que os filhos da puta não passam no save. Beleza, então vocês estão aí tentando passar desprevido da raposa, subir uma árvore, encontrar um caminho mais seguro, foram andando em volta, fazendo um reconhecimento da área para evitar a raposa. De repente, enquanto vocês estão andando aí, muito cuidadinho, assim, um pé na frente do outro, vocês veem um mato, a gente precisa começar a mexer, assim, sabe? Você vê duas orelhinhas surgindo, assim, acima do mato, e aquele focinho passando. Que position! E vocês veem uma raposa. Oh, shit! What does the fox say? A raposa parte pra cima de vocês. Ela não é muito, muito amigável. Eu sei falar raposa, calma, gente. É, isso aí. Parece que não tem. Olha uma raposa! Ela tá tipo atacando mesmo? É, já veio pro pau, fia. Vocês, é pra cima de vocês. Ela tá procurando comida, né? Eu ela sei, mas é que eu, tipo, eu faz parte da minha natureza tentar, tipo, não, peraí. A natureza vai ser da porrada nessa raposa. Você provavelmente fala isso com ela, mas ela provavelmente não faz atenção e vai pra cima de vocês, sabe? Ela tá querendo. A gente não precisa brigar! Aí ela já é atacando, assim. Não, vocês só precisam morrer pra eu comer. Não precisa brigar, não. Não! Beleza, vamos lá. Combate. Bem, tem aqui a tabela de combate. Cadê? Não, cadê? Cadê eu aqui? Cadê minha arma? Aqui, eu quero minha arma. Ações de combate. Bem, a gente tem que rolar basicamente qual que é a disposição em sprint. Primeiramente, qual que é o objetivo de vocês nesse combate? Fugir. Do grupo a gente se defender e fugir da raposa, não sei. Beleza, eu não sei se talvez já não seja mais fácil já espantar ela logo uma vez. Pode ser. Então, Gnoma, porque tem aquele negócio da disposição, né? Se a gente conseguir passar o que a gente falar, a gente consegue fazer. E aí, o que, que vocês acham? Eu acho que se a gente espantar já é uma boa, porque se a gente for fugir, ela vai vir atrás de nós, entendeu? É, melhor espantar. Vamos dar um pau nela. Patrick, é hora de mostrar o que você sabe. Isso, Patrick, vai lá! Aí eu dou aquela olhada, se eu não queria achar. Eu abro aquele sorriso cínico, assim, bem filha da puta, olho pro Patrick e falo, você não queria bater na raposa, parça? Não, ele vai pra cima. É isso. Machadinho bom. Dele. Mas vambora. Beleza, então o bicho vai espantar a raposa de vocês. Toda raposa é muito simples. Eu quero pegar pelo menos um rato pra levar pros meus filhotinhos comerem. Uhum. Esse é meu objetivo. Mas não vai, né? Então, vamos rolar a disposição de vocês. A da raposa, eu vou rolar aqui primeiro, é 7 full, mais do que eu rolar da minha natureza, que é 7 também. Caraca. Então eu rolei, basicamente, disposição 12. Então a raposa tá com 12 de disposição aqui. De vocês, vocês vão pegar a natureza da pessoa que... Natureza não, a saúde da pessoa que iniciou o combate. No caso, foi quem rolou... Pode ser o Patrick. Quanto a sua saúde, a sua health? Oh, 6. 6. Mais o fighting ou hunting skill mais alto do grupo. Meu fighting é 4. Hunting eu não tenho. É 5. Eu tô fora. Fighting 6. Meu fighter é 2. A gente pode ajudar nesse combate? Lógico, pode sim. Eu ajudo com o fighter. Eu também ajudo com o fight. Beleza, então basicamente o Fael, que tem 6, né, Fael? Então rola aí seus 6 dados, mais um dado pra cada um dos seus amiguinhos. Então o total é 10, né? São 11. Só rolar, 11 dados. Humanos. Aê! Então você conseguiu 12. Então, vocês estão com 12 de disposição, a raposa também está com 12 de disposição. Bom, então, 30. Tá bom. Então quem chegar basicamente a 0 primeiro, perdeu, basicamente. Bem, como é que funciona a ação com o jogo aqui? Vocês vão escolher 3 ações, né? Basicamente, são as cartinhas de ações aqui. Vocês estão vendo as cartinhas de ações aqui. E colocar aqui na ordem, né? Eu vou escolher as minhas também. E tem aquela tabelinha de combate lá, que
como que funciona. Por exemplo, ataque versus ataque é independente, ataque versus defesa é versus, ataque ignora a finta ignora a defesa, todas aquelas coisas anteriores lá. Tipo, esse combate é meio que um tutorial, pra vocês entenderem como funciona. Então, cada um de vocês vai ser o capitão de uma das ações. Então, são três ações nesse turno, aí no próximo turno são mais três ações e vocês vão ficar revezando entre vocês, basicamente. Tá? Então, três agem agora, três agem no próximo turno, mas vocês estão todos juntos, vocês vão se ajudar no combate. No Asgard, o combate sempre todo mundo se ajudando, diz que não tá fazendo e tal, mas uma pessoa é o capitão daquele voo, basicamente. Bem, eu vou começar escolhendo as ações da raposa, aí vocês podem escolher as ações de vocês. Caio, só uma pergunta. Em teoria, por eu estar puta, eu tenho menos um disposition. Verdade. Qualquer. Só em Will. Any Will, mas... will basic, based tá. Conflict. Então entra nisso daí, não. Will, né? Não, né? Não é o Will. Não é Will. É só pra saber. Então, ó, estou escutando as minhas ações aqui. Tá puto, você quer descer o cacete nos caras, né, velho? Ó, eu escolhi as minhas três ações. Vocês escolham quais são, vocês podem escolher aberto as de vocês já. E, basicamente, diga quem vai fazer cada ação, basicamente. Eu corri quem vai querer começar? Quem começa, sim. O Leaf saiu correndo lá na frente. Tá. Cai, tô reorganizando aqui, tá? Eu vou fico meio pra cima. Trás, me preparando, meio que me preparando pro combate. Tipo, a minha ideia é que, tipo, se eu tiver lá na frente, eu sou um alvo mais fácil. E aí, teoricamente, eu vou usar uma finta, Caio. E eu vou usar nesse último aqui. Beleza. Porque eu tenho mais um dado na finta com o meu porrete. Tá, então o Gnomo vai dar o último ataque. O Fael vai ir. Seu primeiro, Fael? Eu saí correndo pra atacar. Deixa o Fael organizar as cartinhas. Eu tô colocando na tela. É, eu tá, tava. Deixa. Quem que agiu agora? O Fael primeiro, né, Fael? Não sei, pode ser. Fael primeiro, aí depois é o Peppa, que é a manobra, né? E o Gnomo por último. Beleza, vocês agem no próximo round. Beleza. Então, bem, a primeira ação que eu escolhi. É uma manobra. Manobra versus ataque é... Independente. Não, é versus, é versus. É versus? Ah, tá. É versus. Bem, Fael... é mesmo. Descreve o que você vai fazer aí e vê quem vai te ajudar. Todo mundo pode ajudar. Se tiver as skills certas. Eu vejo a raposa vindo pra cima da gente. Eu tenho certeza que o Patrick vai fazer a mesma coisa. Eu já pego e saio correndo, tipo, com a minha espada na mão e já corro, tipo, pra indo pra cima dela, meio que pra causar dano mesmo, tipo, já pra bater e ao mesmo tempo meio que querendo que ela me veja, sabe? Tipo, querendo chamar atenção pra mim, tipo, pra que, de uma certa forma, acabe protegendo um pouco o resto do pessoal do grupo. Se ela mirar em mim, o pessoal tá mais de boa. Beleza, quem vai ajudar ele? Eu posso ajudar. Tem limite, tipo, se alguém ajudar agora? Não, todo mundo pode ajudar sempre. Eu vou ajudar também. Então ajuda. É. Fui correndo pra cima, atacando também. Tem o fighter isso? É, né? Fighter ou Hunter? Fighter ou Hunter? É, fighter. Estrala chibata nas costas dele. Então vocês vão dar uma investida na raposa junto com o Leaf. E a raposa tenta meio que, tipo... pular por sobre vocês pra conseguir pegar vocês meio de flanco, assim, sabe? Uma posição que seja mais vantajosa pra ela no combate. Então, podem rolar. Você basicamente tem os seus dados, Fael, mais um bônus da galera aí. Foi quantos no total? Todo mundo ajudou. Todo mundo ajudou. Não, eu não. Eu acho que Fighter e Hunter todo mundo tem, não? Sim. Uhum. Eu tenho. Fighter ou Hunter, sim, desculpa. Vamos de novo. Sim. No caso, eu queria fazer uma manobra, não sei como é que é. Você vai fazer sua manobra, mas todo mundo pode ajudar, entendeu? Uhum. Em todas as ações. Todas as ações, basicamente. Então vocês estão fazendo um ataque coordenado, basicamente, na raposa aí. Aqui é tipo assim, um peida todo mundo cheira, velho. Tipo... vai. Bom, eu fui lá e ataquei, cara. Beleza, pode rolar. 8 sucessos. Caralho! Ô, louco! Eu vou gastar um fate point pra rerolar os 6, eu acho. Beleza, pode gastar, tem 3, 6. São 11, são 4, 6. São 4. São 4, 6.
Ah, é, esse aqui foi o Caio que rolou. É, esse foi eu. Então. E continua explodindo. Não. Que bosta, hein? Então, gasta seu fate point aí. Você pulou pra cima da raposa enquanto ela tentava manobrar. E, cara, você não deixou ela sair onde ela tava. Você cortou, assim, as patas dela, com a sua espada. Ela tentou pular, assim, mas não foi. Foi muito, muito dano. Ela machucou muito. Ela tomou 8 de dano. Fica comigo! É, a raposa vai dar um beijo nele, né? Droga. Beleza. Segunda. E a manobra dela? Tipo, não deu nada? Não deu, não. Porque é versus, né? Versus. Conseguiram anular. Olha. Atacaram ela e pararam o pulo dela. Ela conseguiu pular. O meu segundo, agora eu tô atacando. Agora fodeu, agora ela devolveu. Não, mas é manobra. Se a gente passar ela, ela também não consegue. Vamos lá, vamos lá. Quem pode, tá manobrando aí? O que pode ajudar no pé, mano? Só que é todo mundo tem nature. Ah, então bora. Nature? Nature é um negócio que todo mundo tem. Ah, show. Só que... Hum? Ah, não, nada. É, só que o quê? É, nada, erro meu. Ok, então vamos lá. São... Não, peraí. Quando é manobra, quando... Por que manobra dá independente quando tá embaixo em relação... Nada, eu tô viajando. Também viajei pra caralho. É isso aí, segue o jogo. Beleza. Então, pode falar o que você tá fazendo, Peppa, e pode rolar. É, eu não rolo primeiro e escrevo depois? Pode rolar. Eu concordo comigo, basicamente, a gente vê o que acontece. Sim, sim. Quanto que é seu nature? Eu tô usando lore. Cara... Opa. Vai lá que a gente deixou a raposa desestabilizada. Eu tenho dado a mais pra ir pra ataque. Beleza, você passou. Por um. É, por um. Basicamente, como eu tô usando uma lança, eu fui me aproximando dela e espetando ela pra deixar ela numa posição um pouco mais desavantajada. Eu fui empurrando ela pra ficar melhor pra gente. Beleza, então ela vai ter um dado a menos na próxima rolagem dela, é isso? Isso. Beleza, então você foi colocando a raposa em seu devido lugar. Meio que contra a árvore, assim, se ela tá meio... não consegue se mexer direito. E agora, a última rolagem. Quem que tá dando a finta? Eu. Você. Fudeu. Droga, fudeu. Safado. Não dá nada, né, velho? O ataque ignora a finta, basicamente. Então, se você fintar e eu atacar, vocês se fuderam, porque o ataque ignora os dados de vocês e vai direto. Então é isso aí, eu fui fintar e a raposa... Então a raposa tava lá meio acuada na árvore, com o gnomo espetando, o Pepe espetando ela, assim, né? E se você tentar chegar por trás, assim, que arma que você usa, o gnomo? Eu tenho o Steph. Você chega por trás, assim, pra pegar o Steph e bater na, sei lá, no rabo da raposa, qualquer coisa assim. Mas ela viu, assim, a tempo, deu uma patada pra trás. Te pegou assim em cheio, cara. Causei 4 de dano. Pá! Eu acho que eu caí. Não é você o dano. Você considerou o dado a menos que ela tem? Eu tenho uma mais pra ataque. Acabou rolando. Beleza. Pra ataque eu tenho garras. Então a minha arma é garras, basicamente. Então, pá! Bati assim, mas o gnomo pulou pro lado assim. Muito pouco não pegou ele, mas ele ficou um pouco assustado com a raposa por conta disso. Beleza. Passou esse turno. Agora os outros três que não agiram agem. Tá. Vocês podem pensar, vocês vão fazer as escolhas, caras, primeiro, pra não influenciar a minha escolha de vocês. Vocês podem ir pensando aí já. Ok. Podem escolher a ação de vocês, as minhas já são escolhidas. Eu vou escolher ataque também. Aí, gente. Só ataco. Acho que falta o Belial agora. Eu coloquei já. Colocou? Quem que falta? Foi a minha? Foi o meu ataque? Eu coloquei dois... ataque. Tem dois ataques aqui. É três ataques? Tem que pegar. Só pegar a carta aqui do lado. É porque a minha tela é muito pequena. Eu não sei se. Ah, tá. Não sei se. Beleza. Então tem três ataques aí. Então tá todo mundo partindo pra cima da raposa com sangue nos olhos. Isso, é. Standard Paul tudo ataca, né? O Standard Paul não pensa muito. Não, é. Estratégia o quê? Estratégia é atacar.
O ataque é a melhor defesa, né? Isso. Porra. Quem que é o primeiro aqui vai atacar? É, qual que é ordem de vocês? É o meu. Beleza. Então, você viu a Asco dando aquela patada no líder da patrulha de vocês. E enquanto ela fazia isso, cara, ele tava meio caído assim no chão, pronto pra... E que em defesa, sabe, depois da patada, ela ia com a boca pra cima dele com tudo. E a gente foi... Numa finta. Oh, mas... yes! Ataque, finta. Yay! Quantos dados eu rolo? Você tem quanto em fighter ou hunter? Eu tenho 5 em fighter, mais 1 do machado, e eles vão ajudar? Tem esse mais negócio. 1 da ajuda de todo mundo, é... 11 então, dados. O machado não dá mais dados. Um dado. O machado dá mais um sucesso, se eu não me engano. Ah, direto. É direto. É verdade, então... eu esqueci que tinha arma. Então são 10? Isso. São 11. São... Não, 11. Ele tem 5. São 10. São 10. Ah, é, são 10, mas ele tem um sucesso já. É. Tá, vou rolar. São 10 com um sucesso. É isso mesmo. Nossa senhora! Uau! 8 sucessos de novo. Cara, você derrubou a raposa. Você conseguiu vencer a raposa. Você não mata a raposa, que ela é muito mais que você, você venceu o confronto. Pode descrever o que você fez. Rada, eu fui correndo, assim, eu aproveitei a distração que o Leaf criou. E eu que caí. Ah, é verdade. A distração que o capitão criou, e aí eu pulei com tudo, assim, com o machado no alto, assim, descendo ele. Pra tentar acertar o focinho da raposa e fiz, sabe, abriu um pequeno talho ali no focinho da raposa com o meu machado. E... Nip attack. Você nunca bate falha. Assim... Ela tava indo pra morder o Sclep. Isso não é difícil, não. Ele ia pra morder o Sclep, aí chegou o Patrick e... Pá, no focinho dela, pula pra trás, assim. Sabe aquele salto de gato quando... Pela patada assim, sai correndo em direção ao mato, vocês perdem ela de vista. Eu saio correndo, capitão, você tá bem? Não, calma, estendo a patinha pro capitão pra ajudar ele a levantar. Eu seguro na mão dele assim, dou uma batida no mato que grudou assim na hora que eu caí. Muito bom, muito bom. Eu dou uma corrida em cima deles, ó. E é isso aí, galera. Uau, Patrick, você realmente é muito bom nisso. Hoje não tem janta. Oi? Quem falou isso? O Midnight. Por que, cara? Comida é tão bom. Mas eu queria que não tem janta pra raposa. Ah, tá. Os filhotes dela. Mas tem que caçar. Ah, tá, desculpa. É isso aí. Aí eu fico. Ah. Eu dou um elogio pelas habilidades de luta do Patrick. E do Fael, do Leaf, que os dois basicamente juntos deram uma sapatada na mulher. E é isso aí, galera. É assim que os ratos lutam. Sempre em equipe, sempre tentando ajudar um ao outro. Eu dou aquela apertada de olho e olho assim de lado. Por quê? Todo mundo agiu muito bem. Eu só tô elogiando os dois que acertaram a porrada bem acertada. Ele tava na minha mira. É isso aí. Eu viro e falo, tenho certeza disso. Beleza. Bom, vamos seguir viagem. E depois de afugentar a raposa, vocês continuam seguindo a trilha em direção à cidade. Teoricamente, né, é uma trilha conhecida, é um local perto do Lockenhaven, né? Vocês não tem que se preocupar necessariamente com encontrar uma trilha nova, sabe? Não tem, porque é um lugar fácil de encontrar. Então, tipo, é um lugar conhecido, é uma viagem que o pessoal faz com alguma frequência. Porém, devido a esse tanto enorme de chuva que tem que tá acontecendo recentemente, né? Tipo, acabou de acabar o inverno, então os gelos começaram a derreter e tá chovendo pra ajudar. Por conta disso, vocês vão andando assim, tá tudo lameado, tudo molhado, mas chega numa parte da floresta que tá intransponível, porque tá muito molhada. Ah, vai ver, é por isso que ninguém veio falar nada com a gente. Tá. Então vamos ter que... E aí, Caio, quais as opções? Atravessar nadando, ou melhor, com barco? Olha, vocês podem tentar encontrar um caminho alternativo. Pode ser difícil de fazer isso
nessa região aí, porque é difícil achar um caminho alternativo pra, por aí, mas é possível. Ou tentar fazer barquinhos e atravessar em barquinhos. Eu dou um jeito! Eu levanto a mão e saco. Eu acho que podemos tentar atravessar no mar. Eu não me conformo, cara. Rato é um dos bichos que mais nada nesse mundo, na biologia normal. É que tem correnteza e é grande. Velho, esses bichos conseguem subir pela sua privada, cara. Mas a privada só tem correnteza se tiver toda a descarga, senão ela é tranquila. Eu tenho. O meu mentor era cartógrafo. Eu posso tentar lembrar de um caminho alternativo? Você pode tentar. O teste pra fazer, pra encontrar o caminho é Pathfinder. Mas você tá no cartógrafo, você pode ajudar alguém a rolar Pathfinder. Pra dar um bom mais. Vamos ver o que a gente tem mais aqui. Vamos ver o que a gente tem mais. Fael, quanto você tem pra construir barco? Eu volto com umas folhas lá. Eu tenho 4, acho. Tá, quem que pode ajudar? Porque tem que ser. O que pra ajudar, cara? Fazer barquinho? O quê? Barcos, pá, não sei. O que vocês acham que pode ajudar a fazer barco? Vocês dizem? Harvester pra achar as melhores folhas, talvez? É possível. Tá. Smith pra ajudar com as ferramentas. Dá pra ajudar. Tá. Então já tem 2 com 4 do Fael, são 6 dados. Mais alguém? Eu só posso tentar persuadir as folhas. Tenta persuadir um mestre. Será que... Usa de silver no mestre. Se tiver um vendedor aí, de repente eu posso combinar alguma coisa. Tá. E se for Pathfinder... Eu tenho 5. Tá, eu posso ajudar talvez com... Talvez Scout com... e Pathfinder acho que ajuda já. Eu pensei em Scout. Eu tenho Scout e eu tenho Cartographer, que eu posso tentar lembrar do mapa. Seria do mais, eu já deu 7. Mais alguém? Acho que todo mundo tem Scout, não é? Eu tenho Scout. O Fael também tinha Scout. Tem sim. 9. Eu acho que talvez a gente tenha mais chances. Mas o teste, qual que é mais difícil, Caio? Já volto, rapidão. Passar é mais difícil. Passar, tipo, encontrar tentar um caminho. Achar um caminho. É mais difícil fazer barquinho. É mais difícil fazer barquinho? Não. Não. Mais difícil achar o caminho. Isso. Barquinho é fácil de fazer. Em teoria. Então vamos fazer barquinho. Vamos fazer barquinho então, é. Eu faço barco. Vai ser 3 dados de diferença, mas eu prefiro dificuldades menores. Eu acho. Então vamos lá. A gente sabe se funciona ou não. Não. Ou só vai saber no meio do caminho. Ok. Se não falha a memória, eu acho que sempre funciona, mas se a gente falha, a gente toma algum backlash disso daí. Quando vocês fazem um teste, ou vocês podem conseguir passar e vocês nada aconteceu, tranquilamente, funciona. Se vocês não passarem, eu posso fazer vocês conseguirem executar o teste, mas com alguma consequência ruim pra vocês. Por exemplo, sei lá, ficaram machucados, ficaram cansados e tal. Ou acontece um plot twist. Vocês estão atravessando o rio e aparece uma tartaruga e ataca vocês, por exemplo. Okay. Ô, Fael, acho que você tem mais um dado. Mais um? Porque se eu não me engano, o Patrick, eu acho que tem... Eu não lembro se foi o Patrick... Jocasta, você tem Smith? Não. Patrick deu uma saída, eu acho. Ah, tá. Alguém eu acho Smith. Que alguém na hora que criou que tinha Smith, não tinha. Alguém mencionou o Smith. Mas eu acho que é Armorer que o Patrick tem, não é Smith. Tô fazendo armadura. Eu tenho a impressão que a armadura não ajuda a atravessar. Eu acho que atrapalha. Ajuda, a gente vai construir um barco armadurado. A tartaruga não consegue atacar a gente. Ai. Beleza. Beli, você conseguiu passar, pode descrever como foi. Eu saí pegando um monte de folhinha lá, tipo... Fui amarrando nas pontas delas, peguei umas cordas, já amarrei pra costurar em volta pra formar tipo um mini copo assim, sei lá, e aí tipo, eu botei na água. Afundou? Não. Ah, tá funcionando! E beleza, você constrói aí uns 3 barquinhos mais ou menos, né? E vocês vão em pardinho de 2 em 2, atravessando essa região alagada aí. Renando com um gravetinho, assim, sabe? Passando por entre as árvores gigantescas. Nossa, é isso aí. Eu serei o primeiro. Esse desenho aí do Leaf, basicamente. Só que sem a Doninha olhando ali pra ele, pra você. Que bom. Falei que a gente devia ter construído um barco armadurado.
E vocês conseguem atravessar essa grande região alagada da floresta, né? Voltam para a parte normal da floresta, que é uma trilha que já conhecem, e vão seguindo ela até mais ou menos o final do dia. Quando começa a anoitecer, assim, vocês chegam no que parece ser uma enorme floresta de flores naturais. Uau! Tipo, cara, é muita flor crescendo, você vê alguns insetos passando em volta. Cara, é... Tipo, pra vocês, isso aqui é uma, sei lá, uma floresta amazônica, sabe? De flores crescendo em volta. É muito grande. É flor que não tem fim, sabe? Eu corto até o horizonte de flor pra vocês. Gente, que lindo! Dá pra fazer cerveja com essas flores? Olha, que boa ideia! Eu acho que se eu pegar um pouco dessa pétala daqui, olha só o cheiro, aí eu mostro pra ele assim. Uau. Olha, dá pra dar um aroma bem legal, né? Vai ficar muito bom. Aí eu vou pegando assim, vou guardando. Bem, o grande problema dessa região do mundo aqui é que, como vocês estão numa parte do mundo que é selvagem, que as flores crescem por elas próprias, não por plantação, não existe um caminho fixo entre esse meio de mato aí até encontrar a cidade, que é a... Onde vocês estão indo, que é uma cidade que fica no meio dessas flores aí. Então, cara, vocês têm que conseguir encontrar um caminho até lá. Pathfinder. Pathfinder. Eu vou usar o meu scout pra procurar perigos e ajudar o pessoal que está tentando encontrar o caminho. Eu tô fazendo scout pra proteger o povo também. Scout é a única coisa que me resta, né? Isso. Mais alguém? Cadê, meu? Eu acho que eu consigo ajudar também. Minha ficha sumiu, peraí. Vamos ver, eu tenho scout. 9. Contou o meu também? Pode. E essa musiquinha? Essa música é muito boa, cara. Sim. É do... Star Wars. Senhor dos Anéis. Nossa. Beleza. Cara, você encontra um caminho assim fácil. Você vai andando assim, frente às flores, né? E você encontra alguns rastros de outros ratos e tal, um local que é um pouco mais aberto. E é fácil de encontrar um caminho seguro por entre todas essas flores aí no meio, que levam até o que parece ser a cidade. Ô, Caio. Oi. Só efeito de RP, cada vez que eu achar um caminho, um lugar desses, eu enfio com uma estaca no chão. Beleza. Pra ajudar futuras pessoas. Taquinhas, pá, pá, pá. É. Ah, uma pergunta. Quando a gente ajuda e o teste tem sucesso, a gente não marca também sucesso? Não, não. Só a pessoa que colou mesmo. Tá bom. Só a pessoa que colou. E na luta? Na luta, todo mundo pode marcar um teste. Todo mundo. Pode marcar tanto como sucesso quanto falha. Isso. Na luta. Escolhe uma coisa que você usou na luta, né? E pode marcar qualquer coisa que você usou na luta. Tá. Eu usei na minha, eu não usei nada. Você usou uma manobra, não foi? Uma não, eu usei finta. Ah, você passou, você usou alguma coisa. Você não rolou porque ignorou, mas você usou alguma coisa. Vou colocar como sucesso. Quem tá clicando nas flores aí? Não sou eu, não. Caio, conforme a gente vai procurando o caminho, eu vou contando da última vez que eu vim aqui, que a gente não conseguiu achar o caminho, e encontramos uma colmeia de abelha que saiu correndo atrás da gente, e tivemos que esconder. E eu comento tanto que uma picada de abelha dói pra cacete. Ai. No rato deve dar pra caramba. Ah, é verdade, o meu pai, ele também, entre um dos insetos que ele dava eram abelhas, e ele contou uma vez de um colega dele que tomou uma ferroada bem ali no traseiro, e nossa, ele não conseguiu sentar durante uma semana. É triste. Imagina que ele tá se escondendo, hein, já. Eu já tô procurando. Ai, não aguento mais. Não aguento mais esses dois contando história. Vocês ouviram alguma coisa? Ah, Patrick, obrigada por dar o golpe final lá naquela raposa. Porque, né, fui eu que tava tentando encontrar inimigos e eu não vi quando ela tava chegando. Então, pô, cara, obrigada, pô. Não, você pode contar comigo sempre. Estufa o peito.
Yes! Sucesso! Bem, e depois de se embrenhar aí por essa floresta de flores, né? Que o History começou a demarcar como terreno conhecido. Vocês veem lá no meio dessa floresta algumas pedras ali que se encostadas umas nas outras de uma forma que é uma espécie de abrigo para a chuva e para o vento, sabe? E debaixo dessas pedras, vocês veem algumas cabaninhas de ratos, basicamente. Parece ser uma pequena vila de ratos. Só que uma coisa... Na hora que a gente vê, eu já falo para a galera colocar as máscaras. É, vamos voltar. Tá bom. Ah, tá bom. Ele coloca desesperado. Eu tô morrendo. Ok, parece aqueles bicos que usavam antigamente da peste negra, saca? Sei. Naquela pegada lá. Tipo, uma coisa que vocês notam que é estranho, assim, talvez esperado pela situação, mas é estranho, é que a floresta, a cidade à frente, parece ser uma espécie de cidade fantasma, cara. Vocês não veem uma única alma passando, uma única pessoa passando pela rua do vilarejo. Parece que tá tudo fechado, vocês não veem ninguém andando. Nossa, ai, que triste. Eu começo a correr lá pra frente. Eles devem estar perigo. Calma. Eu seguro o rabo dele, assim. Calma, rapaz. Mas... Você vai atrair as abelhas. Pare com isso. Sabe o que tá acontecendo. Mas... Não coloca a integridade do grupo em risco. Calma. Mas, tá bom. Amarra uma corda nele, assim, ó. Eu vou segurando que nem coleira, assim. Não coleira, mas assim, só pra ele não sair correndo desesperadamente. Calma, velho. Calma. Mas vamos logo. Não, nós vamos. Caio, aproximar, eu acho que o primeiro lugar que a gente deve procurar talvez seja as autoridades. Nessas cabaninhas já tem algum rato visível que esteja aí caindo uns pedaços aí? Você não vê nada, nenhuma pessoa por fora da cidade, apenas as construções de pedra, de madeira em frente, você não vê nenhum rato por aí. Mas, tá, vamos entrando com cautela. Quando vocês estão em direção a essa floresta, nessa... essa construção, essa cidade, vocês ouvem um barulho meio que, tipo, vindo de uma região meio que ao lado direito de vocês, assim, um pouco distante da cidade. Um barulho não de rato. É um papagaio? Corvo? É um barulho. Pode ser um papagaio, pode ser um corvo. Eu vou andando pra lá, que eu sou muito curiosa, eu quero ver o que que é. Vamos ver, vamos investigar. Eu tô puxando o Asclepio. Vamos, eles podem ter perigo. Sim, vamos ver o que é o barulho. Às vezes pode ser... Perigo! Tá bom. Perigo. Exatamente. Tem algum lugar pra esconder já? Se esconde atrás de um dos ratos maiores aí. Tipo, se esconde atrás do Patrick. Provavelmente o Patrick, que é grande. Mas eu tô indo logo atrás da casta com o machado na mão. E vocês vão ouvindo esse barulho. Bem baixinho, assim, sabe? Meio. Posso dizer? Difícil. Abafado. Fazer a entonação abafado. Do corvo. É. Até que vocês meio que parece ter uma espécie de clareira em meio das flores, né? Uma região um pouco mais aberta. E vocês veem no meio dessa clareira um corvo meio que deitado sobre uma pedra emitindo barulho. Isso. E dá uns pulinhos, assim. Eu corro pra cima dele. Ah, não, mas eu tô preso numa corda. Calma. Você corvo, o que você fez com as pessoas da cidade? Tô apontando a espada pra ele. Diferente dessa imagem aqui que eu estou mostrando, que é um corvo sadio e pronto pro abate, cara... Tá tudo arrebentado. Tá todo casado, tá com as asas abertas, assim, meio que deitado sobre uma pedra. Mal consegue virar o pescoço, então... Mal que ele tá. Tadinho! O que aconteceu com você? Esse corvo não tá bem, não. Eu acho que foram as abelhas. eu acho que a abelha não faz ficar assim, não, hein? Eu acho. Você quer arriscar? Bom, vamos aproximar devagar e perguntar. Corvo fala rato? Todos os animais falam aqui, se você souber falar com eles. Ratamisa. Eu pergunto pra ele. O que aconteceu com você? Você tem Lore Mouse? Tem o quê? Eu tenho Lore Mouse. Não faz muito faz sentido, na minha opinião, o nome, né?
mas é o nome da skill pra falar com outros animais que não ratos. Uhum. Lore Mouse. Mas eu não tenho, não, mas eu sou muito mente aberta. Você pode ganhar um bônus pra isso. Falar com o corvo, certamente dá um bônus. Ser mente aberta, com certeza. É, com certeza. Eu não sei. Então não tenho. Não, mas você pode usar o mente aberta pra ajudar o pé pra rolar, por exemplo. É. Você pode fazer. Eu vou tentar então. Mas eu tenho uma coisa aqui. Não tem não. Alguém? Não, eu não tenho. Eu acho que não. Só eu. Então, bora lá. Beleza, você tem um bônus de mente aberta da Jocasta e os seus dados. Quanto você tem em Lore Mouse? 4. Ah, tem bastante. Teve umas partes de luta que eu fiz com Lore Mouse, por causa do coisa. Aí eu fiquei com 4 no Lore Mouse e 4 em Nature. Para, Peppa, pode conversar com o Corvo. Podem conversar com o Corvo. O Corvo está aí. É, o que tá rolando aí? Meu Corvo. Ele... Ah! Eu vim aqui comer frutinhas das árvores! Eu comi frutinha! E dá um grito assim. Alguma coisa me fez mal! Frutinha. Ok. Quais frutinhas? É, em primeiro lugar, quais frutinhas? Como essas disse, frutinhas não tinham orelhas nem rabo, né? Ignore o rato menor. Você percebe, agora que ele falou das frutinhas, que perto do bico dele, onde ele tá deitado, parece ter um vômito assim, sabe? Cara, eu vou analisar esse vômito aí. Provavelmente. CSI. CSI. É isso aí, CSI. Eu vou fazer assim, eu vou botar minha lança na garganta do corvo. Eu vou falar, o Asclepio vai dar uma olhada aqui em umas coisas, nada de gracinhas, corvo. É, a garganta é só pra você apoiar. Ah, a lança é só pra você apoiar. Beleza, você vai falar o que, gnomo? Você vai tentar usar uma medicina, alguma coisa assim? Sim, olhar? Eu tenho healer. Beleza. Precisar, e medicine wise. E herbs wise também. Você pode escolher um dos wise pra ganhar bônus, não é isso que faz sentido. O Herbs. Você tá vendo vômito, cara. Não, se fosse vomit wise. É, mas ele falou qual que é a frutinha, pode crer? Pode ser nisso daí. Beleza, bom. Pode ser também. Pode ser. Escolhe nos dois e pode rolar. Vou rolar o healer aqui. São 7. É, eu ganho o número que eu tenho no wise Não, você ganha um ponto do wise só. O wise é um ponto só. É, pode ajudar são 7, com um survivalist? Pode. Então tô ajudando. Posso ajudar fazendo o corvo não atrapalhar? Como você faria isso? Nada, zoeira só. Eu só tô com a lança no coisa do corvo, mas eu não acho que o corvo vai atrapalhar alguma coisa. Bom, é isso aí. Vamos rodar. 4 sucessos. Beleza. Não, mentira. 3 sucessos. 3 sucessos? Cara, você não passou. Você vai querer fazer alguma coisa? Dá uma olhada. Rolar um feite pra isso aí? Tenho 3 feites e um persona. Vou rolar um feite pra rerolar esses 6. Caio, quão próximo eu tô de passar nesse trem aí? Falta um sucesso. Eu vou arriscar. Beleza. Então você gasta um ponto de feite e vai olhar com... Aperta os olhos assim e olha melhor. Passou. Eu dou uma cutucada, mexo aqui, mexo ali, dou uma cheirada. Não, não cheiro. Cheiro. Esse cara foi envenenado comendo frutinhas, não parece ser algo que se propague pelo ar. Você acertou em cheio. Aparentemente, tá envenenada essa fruta. Aham. Certo. Tá, tem alguma coisa que eu posso fazer pra ajudar o corvo? Olha, aqui no meio do nada é meio difícil. Não, mas nós trouxemos 50 mil suprimentos aqui, velho. Você quer tentar curar o corvo? Bom, se eu curar ele, provavelmente eu curo o resto da galera. A questão é que, tipo, tratar alguém envenenado, você não vai fazer isso, tipo, uma vez só e acabou. Você tem um tratamento prolongado, sabe? Você vai ter meio que... Ei, corvo, qual o seu nome? Tempo e tal. Corvo. De que árvore você comeu essas frutinhas? Ele tenta virar a cabeça pra trás, assim. Tenta apontar com a asa dele, assim. E aponta pra umas árvores mais à frente. Próxima à cidade. Tá. Alguém quer
tomar meu lugar aqui, eu acho que vou dar uma olhada na árvore. É, eu não acho que ele tá em condições de fazer qualquer coisa, Peppa. Tá bom. Falar... Caio, ele parece que tá, como diz minha avó, no bico do corvo. Olha, você tem certeza que se vocês não tratarem dele, ele vai morrer. Certeza absoluta. Caio, eu não consigo. Eu vou tratar do corvo, velho. Ei, corvo. É, se a gente cuidar de você e você ficar bom, você fica nosso amigo. E olha assim. Sim! É isso aí. Ah, ele vai ser nosso amigo. Pode cadê o Safe Bolt, cara? Cadê o Safe Bolt? É óbvio que ele está dizendo a verdade. Caio, eu começo a dar um brew em algumas ervas, em algumas coisas, pelo menos, pra começar a dar um paliativo nisso aqui. Um first aid, na verdade. Eu dou um pet no corpo. Você vai ficar bem. Beleza. Então, Gnomo, você não precisa rolar nada agora, não, tá? Esse é um roll mais geral pra tentar curar essa velocidade. Mas saiba que fazer isso fez que vocês perdessem um pouquinho de tempo. Tem um marcador tá, velho, mas... tempo. Não, tadinho, eu entendo. Velho. É. Enquanto o Gnomo faz isso. Não, enquanto eu faço isso, eu peço pra três. O Peppa e mais dois Tenderpaw e ver como é que tá a coisa na cidade. E eu falo pra eles olharem se os sintomas são parecidos com o do corvo. Tá, eu saio correndo. Tá, vai. Eu vou também. É, eu vou também. Não, calma aí, já foi três Tenderpaw. Já foi. Não, três, eu. Não, eu quero dois só. Ah, você quer dois? Isso. Ok, vai, pode ir o Patrick e o Leaf também. Então vamos, Patrick e Leaf. E eu peço pra, tanto pra... Eu ajudo o Brill, olha só. É, eu tenho os know-hows. O Midnight pra ele ficar de zóio, pra que nada nos atrapalhe, nem chegue enquanto a gente tá ocupado. Cara, vocês nem iam ver o Midnight, mas vocês se escondendo, não problema. Tem corvo aí na frente, cara. Corvo, abelha. Quero viver. Beleza. Enquanto vocês estão aí tratando do corvo, os dois Thunderpaws, né, o Leaf, o Patrick e o History, vão em direção até aquelas pedras, né, que saem do solo, que é onde seria a cidade, basicamente. E dessa vez, diferente da primeira, vocês veem um rato saindo de uma construção. Ei! Eu grito pra ele. Não são esses ratinhos felizes aqui, tá, gente? Não. Okay. Vocês veem um rato saindo de uma construção puxando nas costas dele uma espécie de carrocinha de mão, sabe? Eu tô correndo. Ei! Ele olha pra vocês assim, levanta o chapéu um pouquinho. Afastem-se, crianças, afastem-se! Não, mas nós íamos ajudar! Desculpa, senhor, nós somos da Mouse Guard e fomos enviados aqui pra ajudá-los. Você fala Mouse Guard, ele levanta os olhos assim, Mouse Guard, meio aquela surpresa, assim, meio... Isso! Você consegue me dizer mais ou menos o que tá acontecendo por aqui? E dá uma olhada na minha carroça ali, mas não coloca a mão. Eu falei, olha. Nossa, tem barulho aí. Tem alguém morrendo aí, tudo bem. É minha gata brincando com uma tampinha de Coca-Cola que eu dei pra ela. Vocês olham na carroça dele, nesse feno aí, vocês veem uns dois ratos meio que desacordados, ou se vocês olharem com mais cuidado, ver que mortos, meio verdes, assim, com alguma coisa saindo pelos olhos e pela boca dele, sabe? Ei, por que você está levando esses ratos dormindo? Eles não estão dormindo, meu filho. Eles morreram da peste. Ficou uma coberta. Desculpa. Oi? Eu não sei o que falar. Eu tô de boca aberta. Desculpa. Desculpa pelos nossos modos, mas, enfim. E você sabe me dizer mais ou menos... O que tá acontecendo? Como é que as pessoas ficam? Bem, elas ficam assim depois de algum tempo. Tá, tudo bem. Começam a ficar mal, não conseguem se mexer, ficam de cama, febre muito alta. Depois... Vômitos? Vômitos, diarreia. Isso, vocês pergunta se eles comeram frutinhas? Nós comemos uma árvore aqui perto?
nós comemos tudo que tem na cidade. Frutas, verduras, hortaliças. Eu imagino que a gente viu alguma frutinha no vômito do corvo, né? Vocês viram alguma coisa lá, sim. Tá. Você pode me levar, por favor, para o suprimento de alimentos? Nós temos um curandeiro que... Bem, ele rastreou que parece que tem frutas envenenadas. Ah, agora eu realmente estou ocupado, eu tenho que enterrar. Ele aponta para a carroça dele. É, mas eu posso levar depois. Eu te ajudo. Ok. E só para saber, teve alguma mudança no comportamento alimentar de vocês? Vocês começaram a comer frutas que antes não comiam ou tá tudo sempre na mesma? Ele olha assim, você faz umas perguntas estranhas só. Não, somos normais. Ok. Desculpa, eu sei que eu não sou tão convencional assim. É um rato mineiro. Quando você vai tentar pegar na carroça, ele bate na sua mão. Não põe a mão, menino! Pode ser contagioso. Cuidado. Mas você acabou de bater em mim. A primeira coisa que eu vou fazer chegando nessa cidade é ensinar técnicas sanitárias pra essa galera. Lavar a mão, ferver a água. A primeira coisa que eu vou fazer é aprender a falar reticências, viu? Porque olha. Ele... Mas é melhor não pegar a carroça ainda assim. Deixa que eu carrego. Tá bom. E ele vai. Ajuda eles, History. Muito ajuda quem não atrapalha. Então, a gente precisa ajudar eles, History. Eles parecem bem, a gente vai ajudar eles curando eles. Tá já bom. Já a gente ajuda eles com as frutinhas. Não dando frutinhas pra ele. Tá. E tipo, ele vai até uma espécie de fosso que eles cavaram ao lado da cidade pra jogar o conteúdo da carroça deles lá. E cara, é até fácil, tem mais uns 10 corpos de rato que foram jogados aí, simplesmente. Uhum. Tipo, a lama assim, que choveu recentemente. Então aquela lama, corpos de ratos mortos aí. Uma vala comum. Vocês também notam que a cidade parece estar, digamos assim, bem suja, sabe? Mais do que o normal para uma cidade aceitável aqui dos territórios. Tipo, uhum. Provavelmente porque as pessoas estão doentes e não conseguem, tipo, gastar tempo delas limpando a cidade. Então a cidade tá muito suja, sabe? Tem lixo pelas ruas, coisas assim. Sim. E, tipo, agora que vocês estão na cidade, vocês veem que vocês. Que as casas estão. Começando a anoitecer agora, né? Que tem gente nas casas sim, mas, tipo, basicamente, você passa assim, dá uma olhada na janela, né? E você vê aquelas pessoas de cama meio tremendo, febril, assim. E algum outro rato ou rata colocando um paninho molhado na testa pra tentar baixar a febre das pessoas. Elas estão lá todas delirando de febre. Uhum. Vomitando. Ah, que missão chata. A gente veio aqui só pra ficar limpando, pra recolhendo fruta envenenada. Cadê os grandes inimigos? Às vezes os inimigos a gente não pode ver, Patrick. Oh. Mas a gente não pode ver. A gente não pode feri-los com o meu machado. É verdade. Bom, beleza. Tô esperando ali o mais experiente ali. Qual que vai ser... As ordens. O mais experiente não é muito de agir, não. Então o mais experiente tá esperando as frutinhas. E só tá vendo vocês discutirem aí. Você tá no carroceiro te guiar até os alimentos da cidade? É isso, Peppa? Isso. Beleza. Então depois de fazer o serviço dele lá, de jogar aos corpos na vala comum, ele, ó, eu te guio até os alimentos da cidade. Venha comigo. E ele te leva numa grande casa, um grande galpão. E lá dentro tem de tudo que você pode imaginar que uma cidade bem abastecida teria. Então tem queijos, tem grãos, tem a cerveja, tem as frutinhas que você queria ver também. Tem muita coisa aí. Nozes. Tem as frutinhas da árvore? Tem. Tá. A gente vai levar algumas dessas frutinhas... Porque a gente acredita que elas são os problemas. A gente vai levar até o nosso curandeiro, tudo bem? Cientista. Cientista. Ele levanta umas,
uma sobrancelha assim. Mas vocês vão pagar, né? Não. Ah, eu não posso, eu tenho meu cachecol. Dar comida pra vocês. Você aceita? Ele olha assim, não. Ah. Eu caraca, cara, a gente tá indo lá curar os caras e... Não. Dinheiro. Eu cuido não, desse pagamento. O cara tá achando que vocês chegaram pra roubar a cidade. Que ela tá, tô tentando... Beleza. Relaxa, nós vamos pagar. Vocês podem ou fazer um teste de recurso pra pagar, ou tentar convencê-los, fazendo um teste de persuasão. Tentar convencê-los. Vamos por esse lado, né? Um monte de vaca falando. Ou ainda conseguir enganar ele e levar a fruta, sabe? Alguma coisa assim. Olha, se a gente for ir pro lado da persuasão, tudo que eu posso fazer é deceiver. Eu vou ter que realmente enganar ele. A menos que algum de vocês... Quantos vocês têm de persuasão? Eu tenho 2. Olha como são as coisas. A pessoa que tem na natureza negociar, tipo, ficou lá atrás pra fazer remédio. Então, exato. Tá, tudo bem. A vida tem dessas coisas, né, gente? Exatamente. Beleza, só rolar recursos, tá? Pra seguir, eu poder acho ajudar. Que ter ajudas aqui, né? Eu olho ele pegando, tipo, as moedinhas dele. O que você tá fazendo? O que eu devo pela mouse guard? Eu posso tentar, tipo, me impor na frente dele e tentar convencer o cara? Pode. Então pode, eu entro na frente dele e falo: qual o seu nome, carroceiro? Meu nome é Jornes. E o seu? Meu nome é Patrick e eu represento a mouse guard. E viemos aqui confiscar esse alimento. Ah, você não tem capa ainda não, Patrick. Você não representa ainda não. Eu dou um cutucão nele. Ah, é. Ele representa o Mouse Guard. Lá da clareira eu faço um face palm. Me encontrem na saída, tá? Me encontrem na saída com as frutinhas, por favor. Beleza. Pode rolar o seu persuade. Se alguém puder ajudar com alguma coisa, é a hora. Eu quero usar meu trait de mouse guard também. Mouse guard honor lá? Pode usar. Bom uso. Eu também tenho esse trait. E aí eu rolo 3. Tem mais alguém com... Tem mais alguém? Você pode ajudar alguma coisa, Leaf? Eu poderia te ajudar, mas eu acho que eu já atrapalhei já. Eu posso usar mais de um trait de uma vez? Pode, se tiver 2 traits, pode. Cara, eu sou alto, gente. Beleza. Eu sou gordo. Tá confiscando alimento, né? Sim. Carroceiro é louco, velho. Vai ficar na frente do gordo de alimento, velho. Você tá maluco? Tem. O Leaf tem persuade? Tenho, vamos lá. Ah, é verdade. Ele faz parte da guarda. Eu também. Você pode confiar nele. Beleza, você passou, foi morrou. Ele olha assim, podem levar, mas cuidado, não temos muita comida aqui. As pessoas não estão trabalhando pra pegar comida, então tá faltando, tem escassez de alimentos aqui, mas pode levar. Eu coloco uma fruta no colo de cada um e pego uma. Pra gente não levar muito, só leva 3, né? Tá bom. Beleza. Então vocês estão saindo com 3 frutas aí nas mãos de vocês. Vocês vão fazer o quê? Vocês vão até o... Tô correndo até o... Asclep. Viu? Agora você me deve pelo menos uma moeda. Economize seu dinheiro. Nossa! Não! Eu pagaria por fruta, mas não vou fazer. Tipo, eu economizei o seu dinheiro, agora você me dá. Não, eu tinha que tentar, né? Sim! E vocês chegam de novo naquela clareira próxima à cidade, e vocês veem lá o Asclepio meio que enfaixando algumas partes do corvo, colocando algumas ervas que a Jocasta tá brewing lá, na boca dele, assim, pra cuidar dele, e você chega com as 3 frutinhas nas mãos. Caio, o que eu quero tentar fazer é o seguinte, eu não sei se funciona, mas era algo fazer tipo igual quando a gente testa o sangue dos outros,
Então eu vou fazer uma pote com essas frutinhas. E eu vou testar diversos antídotos nela e ver que se dá reação, entendeu? Se algum desses antídotos parece... Eu pergunto primeiro pro corpo se foi essa fruta que ele comeu. Ele... Ah! Essa mesmo! Tá. Eu quero ir lá na árvore. Tá. Ver se tem algum indício de que alguém envenenou o solo, sei isso, lá. Isso, é uma assim. Boa. Bom. É o que a gente vai aproveitar pra falar pro Asclepio. Que eles comem essas frutinhas aqui faz tempo e nunca deu problema. Tá começando a dar agora. Tá. Eu acho que provavelmente se isso acontecer, ter envenenado a raiz. Sim, pra o veneno subir e ficar assim. E os sintomas são iguais dos corvos? Do corvo, Caio? Ao que tudo indica, sim. Tá. Beleza. Tem um corvo então. Mais gordinho aí? Tem um quê? Um corvo mais gordinho? Um quê? Um corvo, você mais esteja mais gordinho, esteja bom, esteja bom. Só tem um corvo aí, teoricamente, acharam só um. Que não mata engorda, né? Ah. Boa. Beleza, aí eu vou fazer, tipo, não sei se dá pra fazer isso, mas a minha ideia é, tipo, fazer uma pote com essas três frutinhas e testar vários antídotos e testar formas de identificar veneno com tudo aquilo e ver o que funciona. Tipo, isso não é um teste pra isso. Você consegue, certamente, tratar as pessoas com isso, mas não é um tratamento rápido. Você tem, tipo, desinfectar a pessoa. Desinfectar não, desintoxicar a pessoa que tá envenenada, sabe? Você consegue, não é impossível de fazer não, mas não é uma coisa rápida, sabe? Não, beleza. Eu vou... A gente consegue movimentar esse corvo? Consegue. Tá, então talvez vamos levar você que, talvez você tenha que construir alguma coisa pra levá-lo, pra ele não se machucar. Tá. Você não consegue andar, né, corvo? Ele olha pra você assim... Nem voar! Não, voar eu já percebi, mas às vezes você conseguia dar uma mão pra nós andando, pelo menos. Atualmente não, do jeito que ele tá. Tá, né? Vamos ver se a gente consegue levar esse corvo, construir alguma coisa. Alguém tem carpintaria, alguma coisa assim? Smith serve? Dá pra fazer alguma coisa. Olha só, olha a ideia. Não, tem que pegar o meu Weaver, né? Porque tem que construir uma coisinha pro cara deitar em cima, né? Uma maca, ela tem uma parte de pano. Ou não. A gente pode fazer um barco com rodas? Olha. A gente pode fazer como faziam antigamente. Vários troncos. Você simplesmente tira o último e coloca na frente. Vai puxando ele com um pano. Ou a gente pode ir lá e pegar uma carroça lá da cidade, né? Eles não estavam carregando a galera na carroça. Eu não vou pagar por carroça. A gente pode confiscar. É, agradeço ao Patrick pelas comidas, antes que eu me esqueça. É, ele confiscou. Vamos confiscar, velho? Oi? Jesus, que pessoa sem coração. Ah, Sclep, a gente precisa ir. Eles estão morrendo lá. É, imagino. Bom, eu vi duas pessoas mortas, assim, e mais um monte. Deixa essa... eu chamo a... Como é que é a chama? Jocasta. É Jocasta. Cara, eu conheci uma Jocasta. Ah. Eu falo, Jocasta, vem comigo pra gente mexer lá. Os outros quatro, tenta levar o corvo. Ele já tá mais ou menos estabilizado. Mexer lá onde? Lá na árvore, né? Você vai mexer na árvore, eu vou indo pra cidade. Ok. Tá. Não mas é melhor aí. Ir alguém vai com alguém ela? Vai alguém com ela, porque vai que tem alguma coisa é por bom, lá. É bom. Eu protejo. Fael, eu. Midnight, vai. Tá. Peppa, Patrick e... Você? É, vamos carregar o corpo. A idade. Não, mas a gente não tá em seis, porra. Sim. Dois foi pra árvore. Foram três pra árvore. É isso aí. Vamos movimentar, eu ajudo vocês a movimentar o corvo. Vamos levar o corvo. Ok. Beleza. Bem, vocês vão em direção à árvore, vocês vão andando aí entre as flores aí, até achar a árvore. Não é muito difícil de achar, porque tipo, é alta, né, em relação às flores. Então é um bom ponto de referência. E vocês chegam nessa árvore. Vocês veem em volta da árvore, né? Várias frutinhas, algumas comidas, outras inteiras e tal, que foram comidas por corvos ou coisa assim. Mas o que vocês mais acham de diferente aí são alguns potes estranhos de argila próximos da região. Ahá!
Eu dou uma cheirada, assim, tentar identificar o que é. Olha, é um cheiro forte. Parece ter um cheiro parecido com o vômito do corvo. Eu? Ah, o que será isso? É, eu tento... Eu olho os potes. Eu identifico, tipo, tem alguma coisa que eu reconheça? Um tipo, sei lá, um estilo de... Um estilo de... Do que? De potes? É. Alguém tem cerâmica, pottery? Sei lá. Alguém tem pottery? Putz, não. Só a minha... Não. Não, não. Quando vocês não têm, vocês podem tentar rolar, mesmo sem ter, viu, gente? Tem uma coisa chamada Beginner's Luck. Tentar rolar pra gente sem ter. Vocês falam com metade do... Da skill de vocês mental. No caso, acho que o Will, já que é um pote, né? Metade do Will de vocês. Vixe, é um... Se for, uma skill, se for uma skill física, é metade da, do health. Se for uma skill mental, é metade do Will. É. Sorte de principiante. Conduza, né? Eu tô vendo aqui se por acaso tem alguma coisa que possa... É, não. Eu tenho um dadinho para jogar. Vocês podem me ajudar, se vocês quiserem. Então. Quer ajudar? Aí já são 3 dados. Aí é, aí já melhora as coisas, né? Beleza. Pode rolar. Beleza. Olha, você tava fuçando aí nos potes, você passou no teste, mas enquanto você fuçava nos potes, assim, você foi tocar em um deles, ele quebrou, assim, na sua mão e fez um corte na sua mão. Você provavelmente... Não, você não ficou ainda, mas você vai ficar sick. Depois de algum tempo. Vou colocar aqui pra você. Então, a gente... Você foi envenenada. A gente tava procurando a cura, então acho que a gente pode procurar mais rápido agora, né? Puta que pariu. Mas, esse estilo de pote aí e tal... lembra muito a hora que você olhou bem, olhou a fundo na sua própria pele. É, nossa, super a fundo. Os potes que são feitos em Spruce Truck, que é uma cidade aqui da Mosgard, onde é cheio de cientistas. E é lá que eles fazem, por exemplo, o elixir de cheiro, que é o elixir usado para espantar lobos. Que eles colocam nas frutas do território. Lembra muito, assim, sabe? Tipo, provavelmente é o mesmo, mesmo fabricante, talvez, do pote. Olha! Olha embaixo, made, hein? Bom. E aí, cara, chegamos na cidade. Mas você começa a se sentir meio cansada, meio fraca, assim, dá uma. Sabe, começa a sentir uma coisa estranha na sua boca, assim. Você tá eu sentindo tomo, mal. Eu tomo uma cerveja, porque vai que o álcool ajuda. Ela não tá alisada, né? É. Olha, ou ele ajuda ou ele atrapalha isso. O fígado. Pronto. Beleza. E vocês estão chegando na cidade trazendo o corvo, né? Naquele esquema que tu falou de um tronco do outro e tal. Quando vocês se deparam com uma figura que olha pra vocês assim e já vai pra cima, meio bravo, sabe? Meio. Como eu posso dizer? Sabe? Gritado. Assim? É basicamente. Eu vou direcionar vocês assim. Molado. Mas o que é isso? Por que trazer esse monstro pra nossa cidade? Ei, calma suas tetas aí, rapaz. Não fala do Patrick assim. É isso aí. O Leaf é feio, mas a gente gosta dele. Mas o Leaf não tá aí. Eu sei, por isso que eu tô zoando ele. calma lá, eu tô usando ele pra descobrir... Eu apresento, né? Meu nome é Asclepio. Eu sou um dos principais médicos da Mosgard. E nós somos enviados para tentar ajudar nessa epidemia. Mesmo que vocês, por algum motivo muito estranho, não pediram ajuda para ninguém. Quando você fala Mosgard, você vê ele, Mosgard, sussurrando assim, meio... Aquela sensação meio de surpresa, meio... É. Tipo, não gostou do que ele ouviu, sabe? Basicamente. Qual que é o problema com a Mosgard? Problema nenhum. Vocês têm mais assuntos mais importantes a tratarem do que cuidar de uma cidade, não é mesmo? Só agora vieram até nós. Só agora. Ué, nós mandamos. Só nós mandamos 3 diferentes mensageiros chamar vocês. Nenhum vocês nunca chegou. Vieram até nós.
Nenhum chegou. Nós recebemos a informação depois que um patrulheiro passou por aqui e viu que a cidade estava morrendo. Até então a gente não sabia. E agora vocês trazem uma criatura dessas, um monstro. Ele olha pro corpo com nojo, sabe? Um ódio, assim. Um monstro como esse pra cidade. Rapaz. Já não basta a nossa doença, agora traz isso pra cá. Amigo, vamos ser um pouquinho mais racional aqui. Porque o mesmo efeito que ele tá sentindo é o que tá na sua cidade. E eu acho que eu já tô conseguindo tratar ele. Ele resmunga assim. Faça como quiserem. Mas tá, sim, primeiro eu preciso. Se pessoas morrerem, elas morreram. Caramba, eu tô tentando fazer o possível aqui. Inferno. Ainda tô puto, né, gente? Ainda tô puto. Aqui, a primeira coisa que o senhor vai fazer e vai fazer agora é reunir os doentes em um local amplo. Provavelmente um hospital, não sei que cabana tem aqui. Nós não temos local assim na cidade. As pessoas estão nas suas casas por falta de um hospital ou alguma estrutura dessas. Dá pra erguer uma tenda de campanha assim, Caio? Dá. Então beleza, dá. Aí eu viro e falo pros mais fortinhos aqui, que deve ser o Patrick e quem mais? Quem que tá comigo? O Midnight e eu, o Istri. Tá. Então vocês vão e, por favor, já vamos começar duas instruções pra erguer uma tenda de campanha. Vamos começar a trazer os doentes. Ou é só o Patrick e eu? Acho que é só o Patrick e eu. Ou o Midnight e eu. Não, o Midnight acho que foi com a Jocasta. Eu tava junto. Ah, tá. Então, ok. E começa a erigir um lugar pra gente colocar todos os doentes. Eu já começo a dar ordem, Caio, pra começar a trazer toda essa galera pra cá. Eu imagino que depois de vocês encontrarem a árvore, Jocasta, Midnight e Leaf, vocês foram pra cidade também, né? Sim. Uhum. Vocês chegam nesse momento, falei, com o... O Axlep dando ordem. Você chegou bem nesse momento, Júlio. Aí eu já falo, que bom que vocês chegaram, vai. Leaf, já ajuda a galera aí. Capitão, e você vai. A hora que ele fala isso, eu já dou aquela. Sabe quando você faz aquele silêncio e olha com aquela cara? Tipo, não é possível. Sabe assim quando você faz aquele não é possível, tipo, tem como essa merda piorar? Olha, você se cortou com o quê? Não me fala que você se cortou com a coisa envenenada. Foi, capitão. Eu acho que eu talvez esteja também. Um dos caras que estavam ali acabou encostando em mim. Não. Isso não é transmitido pelo ar. A gente encontrou uns potes esquisitos com uma coisa que cheirava bem mal, assim. E tava perto ali da árvore. Pelo jeito... Foi isso que acabou envenenando as frutas. E agora eu também! Tá. Bom, aí eu vou colocando os doentes tudo. Que, vó? Por isso que perguntei da outra parte, ninguém falou nada. É, peraí, deixa eu tirar um dos fones da orelha, senão eu não escuto e eu começo a falar muito alto. Por isso que eu falei da outra parte e ninguém falou nada. Que outra parte? Que parte? A parte do veneno. Que tem veneno? Essa máscara não ajudou em nada. Ah, é, a máscara, eu coloco a máscara. Eu aproveito a deixa que tá todo mundo brigando aí, gritando entre si, e já vou começar a erguer essa tenda aí. É, bom, Jocasta, você deita aqui junto com os doentes, o resto da galera, vamos ajudar a erguer essa tenda de campanha aí. Ei, Caio, começa ela não vai ajudar a gente, não? Ela tá bem ainda. Eu tô morrendo. É... Aí eu falo da coisa lá da cidade, dos cientistas e tal. É, a gente tem que ir lá. A gente tem que falar com eles pra ver qual é o antídoto desse negócio. Eu não quero morrer. Tá, mas, Jocasta, você disse que tinha os potes lá. Se a gente tirar os potes, resolve o problema das plantações? Provavelmente não. O que quer que tenha sido lançado já entrou na... Mas me estranha. É, aí eu chamo o prefeito e comento. Tem algum motivo, alguma incursão que aconteceu? Enquanto eu tô trabalhando, tô conversando com ele. De por que talvez a cidade dos cientistas, lá que eu esqueci o nome, possa ter tentado fazer alguma coisa aqui? Você tem alguma notícia? Nunca ouvi falar sobre isso. Que absurdo. Sim, nunca. Realmente me estranha muito. Eu vou dar uma olhada nas minhas coisas. Se eu tiver alguma informação, eu te falo. Mas eu nunca ouvi falar sobre isso. É, outra coisa que o senhor vai fazer é colocar todas essas frutas provenientes daquela árvore fora do alcance de qualquer pessoa que vá comer. Porque elas estão todas envenenadas e é isso que tá matando as...
Eu vou jogar coisas lá fora, não se preocupe. Sim, e de preferência qualquer alimento que tenha tido contato direto com elas. A gente não sabe se, se isso espalha pelo topo. Eu acho que não tem mais alimento na cidade se fizer isso. Bom, antes não ter alimento do que não ter rato, né? Escondendo a sua comida. Alimento a gente consegue ficar um, dois, ou talvez até uma 100. Ou então a gente pode tentar dar harvest em novos alimentos, né? Mas eu ainda não consigo reviver os mortos. Tá bom? Olha, eu tenho essas sementes. É isso aí. Depois, aí eu comento. Depois que a gente terminar de erguer essa daqui e trazer os doentes, é importante a gente buscar mais alimentos pra essa cidade. Enquanto você tá conversando com o prefeito aí, o Asclepio, você vê mais um carrinho com aquele mesmo carroceiro levando mais dois corpos de ratos pra jogar numa vala comum. Eu faço... Eu tô mais uma bebida. Já tô tipo bêbado assim. E a cidade tá muito suja. Muito suja. Porque provavelmente as pessoas que trabalham limpando a cidade estão doentes ou cuidando dos seus entes queridos que estão enfermos. Cada um se cuida. E eu preciso também que quem tenha um mínimo de conhecimento em medicina e ervas também pra me ajudar pra gente. E eu começo a dar brilho nas coisas e a tentar desintoxicar a galera, cara. Tipo, basicamente, a cidade, ela tá com um nível de intoxicação igual a 6. Começou com 5, vocês atrasaram um pouquinho, virou 6. Tá. Ao final de uma semana na cidade, você vai ter que fazer um teste de medicina, dificuldade igual ao nível de veneno da cidade. Mas vocês podem fazer coisas na cidade que vão ajudar a reduzir esse nível de envenenamento. Tá, por exemplo, limpar a cidade. Limpar a cidade, construir algum... Melhorar a infraestrutura da cidade, é uma delas. É, né, nossa, também ajuda. É o que a gente tá fazendo agora, que é o nosso pavilhão de... Conseguir comida decente pra cidade, é outra coisa que vocês podem fazer. E, talvez, também importante, que é interessante, não necessariamente para pro veneno, mas pra saúde em geral... Acabar com essa vala de corpos abertos que tem aí, basicamente. Então aí eu já começo a dar essas ordens. Então a primeira coisa que a gente vai fazer é construir o nosso pavilhão de campanha aqui pra botar a galera, todos os doentes, num local só. A segunda coisa que eu peço é pra buscar comida, que eu acho isso muito importante.